Muito boa tarde para você, torcedor. Ligado na tela da FCF TV, falamos ao vivo aqui do estádio Raimundo de Oliveira, no município de Caucaia, onde a bola rola dentro de instantes para Campeonato Cearense Série B, que você acompanha com exclusividade aqui na tela da FCF TV. Hoje o Maranguape recebe a equipe do Guarani de Juazeiro, as duas equipes buscando vaga no G6, que é a classificação, né, que é o grupo dos que avançam para a próxima fase. Estarei durante todo o jogo ao lado de Jota Filho, nosso diretor de operações, Mardoni, nosso cinegrafista, e a Paula Barroso, que é nossa comentarista, nossa analista de futebol, hoje aqui na tela da FCF TV. Paula, um campeonato que é marcado por empates. Estava dando uma olhada na tabela. Poucos gols tem o campeonato, mostrando o equilíbrio entre as equipes. Paula, muito boa tarde para você. Boa tarde, Igor, Holanda, boa tarde a todos que estão acompanhando a gente pelo YouTube da FCF TV. É isso mesmo, um campeonato recheado de empates até aqui. A gente está iniciando agora a sexta rodada, né? E aí a equipe do Maranguape vem em busca, né, desses três pontos aí valiosos, de uma vitória principalmente. E a equipe do Guarani veio de Juazeiro para cá para tentar colocar água aí no chope do Maranguape, né? E fazer com que o Maranguape não consiga esses três pontos. Acho que é a expectativa de um bom jogo, viu, Igor? E vamos acompanhar aí as outras partidas também. Tem muito futebol hoje à tarde no Campeonato Cearense Superbet, né? Que o torcedor acompanha através do Gold. E para quem tá fora do Brasil, acompanha através da FCF TV Internacional. Também tem muito Campeonato Série B, rodada tripla de Série B para você. Aqui na tela da FCF TV, dentro da nossa transmissão, nós vamos trazendo os jogos, atualizando a tabela, os placares, enfim. Tudo isso dentro de instantes aqui no Estádio Municipal Raimundo de Oliveira. Vou quebrar um pouquinho o protocolo, faltando 6 minutos para a bola rolar, trazendo a escala da equipe do mandante, o Maranguape. Maranguape vem com Gabriel Teixeira, camisa de número 1. Guilherme Targino, camisa 2. 12 para Igor Gabriel. Ismael veste a camisa de número 4. Ronald traz a camisa de número 5. Ítalo, camisa 21. 8 para Lecinho. Rubens, camisa de número 14. Alex, camisa 11. Pedrinho, 22. 9 para Diego. Roberto Carlos é o treinador da equipe do Maranguape. Maranguape buscando a primeira vitória, recebendo o Guarani de Juazeiro, voltando à Série B, voltando à segunda divisão do Campeonato Estadual, do treinador Alexandre Lima, vem a campo com a seguinte formação. Guaraju, como é carinhosamente chamado, Mandragon, camisa de número 1, Eric em 2, João Pedro 3, Foguinho, camisa 4, Léo Santos, camisa de número 5. Dudu Caririaçu traz a camisa de número 6. Felipe, camisa 8. 9 para Kaká. Rogério, camisa de número 10. George, camisa 11. E o 22, Eduardo, é o Dudu Baiano. Ele pediu, né? Recebemos a escala como Eduardo, mas ele pediu para ser chamado de Dudu Baiano. É o camisa de número 22. Alexandre Lima é o treinador da equipe do Guarani. Na parte mais baixa do seu vídeo, você acompanha a turma da arbitragem, né? Que hoje é comandada pelo Rodrigues Júnior, vai aparecer na sua tela. Antônio Pedro Silva, auxiliar de número 1. William Miguel, perdão, auxiliar de número 1. Antônio Pedro Silva, auxiliar de número 2. Jorge Ramon é o quarto árbitro da partida. Guarani não pintou no campo de jogo. Maranguape já bate bola com seu belíssimo uniforme em tons de verde, bacana demais. Aliás, o Maranguape, juntamente com o antigo Uniclinic, Paula, são as equipes que, pelo menos na opinião do narrador, têm os uniformes mais bonitos do futebol cearense.
Lembro sim do antigo Uniclinic. Quando trocava de camisa no intervalo, aquele azul bebê era bonito demais. É verdade, bonito mesmo, bonito, bonito. E a do Maranguape tá linda, linda, essa camisa da equipe do Maranguape. Um verde mais escuro e outro um verdezinho mais claro, tá muito bonita mesmo o uniforme da equipe do Maranguape. Manjadinho também tá por ali, juntamente com a equipe de marketing da Federação Cearense de Futebol. É isso, é a Federação Cearense de Futebol, sempre mobilizada para levar para você o melhor do futebol cearense, não importa o local, não importa a divisão, tem equipe cearense dentro de campo, tem a presença da turma também aqui da FCF TV. Paulo Barroso, Guarani ainda não pintou no campo de jogo, vamos ter ainda a execução do hino nacional brasileiro, vamos ter aquela solenidade de início, né, de jogo, mas é um campeonato, Paulo, marcado por empates, né? O Icasa talvez seja a única equipe que nesta primeira fase desponta um pouco mais das demais, porém, do segundo ao terceiro colocado para baixo, muito equilíbrio. Muito equilibrado e com muitos empates, né? A gente já vinha comentando aqui na interna sobre isso. A equipe do Icasa, que lidera a competição, né, no momento, tem 10 pontos e aí em 4 jogos conseguiu 3 vitórias. Então, assim, depois do Icasa a gente tem o Tirol logo em seguida, né, em segundo colocado, com 5 jogos e 2 vitórias. Daí para baixo só uma vitória, entendeu? Então, realmente, bem embolado aí a classificação até aqui. Protocolo de entrada das equipes em campo. Vamos com som ambiente aqui no Estádio Municipal Raimundo de Oliveira. Vamos agora à execução do hino nacional brasileiro. Nacional brasileiro executado aqui no Estádio Municipal Raimundo de Oliveira. Jogadores do Maranguape passam ali pelos jogadores do Guarani naquele tradicional cumprimento pré-jogo. Olha, Campeonato Cearense Série B, que tem mais 2 jogos previstos para hoje, claro, todos com transmissão aqui do YouTube da Federação Cearense de Futebol. Pacatuba e Itapipoca jogam lá no Estádio João Ronaldo. 16 horas e 17 horas, Jaime Senna e Patrícia Castro pegaram a estrada 4 horas da manhã, se deslocaram lá pro Cariri Cearense para mostrar para você de casa e Cariri. O Cariri Cearense, né, a região do Cariri, que vem sendo, Paulo, protagonista neste Campeonato Cearense da segunda divisão. O Icasa primeiro, o Guarani quinto colocado e o Cariri é o quarto colocado, ou seja, as 3 equipes representantes do Cariri Cearense avançando para as próximas fases, neste momento, obviamente. No cenário atual, né? No cenário atual estão bem colocados e fazendo boas partidas, né? O Icasa aí despontando como um dos favoritos. Quando a gente olha os participantes, né, e vê o Icasa, né? O Icasa aqui já foi finalista do Campeonato Cearense, já fez final, já participou da Série B do Brasileiro. Então, quando a gente olha, rapidamente a gente já vê o Icasa como favorito, isso é óbvio. Agora, ter também o Cariri e o Guaraju também lá é muito bacana, ver como está crescendo a região em termos de futebol. Pois é, o Barbalha ficou, né, na elite do futebol cearense, acabou sendo derrotado, né, para o Horizonte,
mas permaneceu na elite do futebol cearense, mostrando muita força a região do Cariri. Hoje aqui no estádio municipal, representada pelo Guarani de Juazeiro. Do outro lado, o mandante, o Maranguape, o Gavião da Serra, buscando subir na tábua de classificação. Por quê? Do segundo colocado para o Itapipoca, que tem 7 pontos, para o oitavo colocado, Maranguape, são apenas 5 pontos. Lembrando que o Campeonato Cearense Série B, em toda rodada, tem uma equipe que folga, né? Então, tem esse viés também que precisa ser ponderado. O torcedor segue participando, o torcedor segue interagindo, segue mandando mensagem. Já somos 78 likes, galera. Obrigado pela participação. Hoje eu não vou nem pedir a participação do internauta, porque eu seria redundante, né? O torcedor já interage, o torcedor do Leão do Mercado segue participando. Webster, deixa eu ver quem mais aqui. O Alexandre Fernandes segue participando, Daniel Vidal, torcedores do Guarani. Tem também a torcida do Maranguape, ó. Liliano Chaves, bora Maranguape. O chat com predominância de torcedores da equipe do Guarani. Bola rolando, você vem conosco na tela da FCF TV. Primeiros movimentos de bola rolando aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. Primeiro contato na bola é do Ronald. Sai jogando com Rubens, volta na quarta zaga. E aí vai voltar tudo com o goleiro Gabriel Teixeira. Tenta sair jogando o Igor Samuel, bola fora. Arremesso lateral, o primeiro da partida é do mandante Maranguape. Torcedor segue interagindo, torcedor segue participando. Seguindo a Federação Cearense de Futebol em todas as redes sociais. No X, no YouTube aqui, através do nosso canal no YouTube. Já o completo, porque descia o Felipe. Foi derrubado, a primeira falta do jogo. É favorável à equipe do Guarani de Juazeiro. Kilmer de Campos também tá ligado, prestigiando a nossa Série B. Valeu, Kilmer, forte abraço. Ele que certamente vai andar o Brasil todo acompanhando o Tubarão da Barra, né? Nosso companheiro de crônica esportiva. Falta cobrada, jogadinha ensaiada, bola direto pro gol. De cabeça! O desvio, mas não valeu. Não valeu porque a irregularidade foi marcada. Dei até aquela pausa proposital, porque na subida a arbitragem acabou pegando uma falta. A falta foi marcada, Paula Barroso, o gol não valeu. Não valeu, mas já chega com perigo, né? A equipe do Guarani já chega com perigo e já fica em alerta a equipe do Maranguape. A irregularidade foi marcada e a posse de bola é favorável à equipe do Maranguape. Eu falava, né, antes da falta, que o torcedor pode acompanhar a Federação Cearense de Futebol em todas as redes sociais, no Facebook, no Instagram. Ó, tem uma galera do marketing, né, atrás do gol. O torcedor vai observar, filmando os melhores momentos, vão lá para as nossas stories no Instagram. No Campeonato Cearense Superbet tem o craque do jogo. Enfim, torcedor acompanha só tudo do futebol cearense. Esporte Vida, vamos chegar a 1.000 inscritos. Vamos chegar a 1.000 simultâneos, né? Somos 541 agora, somos 114 mil inscritos. 96 likes são os números iniciais de jogo da nossa transmissão, né? Toca a bola, equipe do Guarani. Eriquim sai jogando, conduz a jogada, erra o passe. Ela vai voltar em favor da equipe do Maranguape, que tenta roubar, o Guarani rebate. O Gavinho da Serra começa recuperando a bola. E a bola vai voltar na esquerda com o Ronald. Vai pro X1, Ronald toca na frente, bom passe, Pedrinho vai pra cima do marcador. A arbitragem entendeu que o Pedrinho jogou, se assolou. Por isso que é tiro de meta favorecendo a equipe do Guarani. Pro torcedor que chegou agora,
Vamos trazer a rodada, né, deste Campeonato Cearense Série B. Campeonato Cearense Série B que tá bombando, tem bola rolando aqui no estádio Raimundo de Oliveira em Calcaia. Mais tarde, 16 horas, teremos Pacatuba e Itapipoca. Teremos às 17 horas e Casa e Guarani. Classificação de momento que traz o Guarani de Juazeiro na quinta colocação com esse ponto ganho, está indo a 6. E o Maranguape na oitava colocação com este ponto ganho, está indo para 4 pontos em 5 jogos. A posse de bola é para o Maranguape. Parece que temos uma bola ali que... Não, bola ao chão apenas. Posse de bola para o Maranguape. Maranguape que toca a bola. Apesar do susto, Paulo Barroso, o Maranguape tenta, dentro das suas limitações, controlar a bola e tenta atacar. Já a Paula fala, porque desce de forma perigosa o Maranguape. E aí o George acaba descendo para fazer o corte. A bola literalmente bateu nos peitos do jogador ali do Caririaçu. Sem falta, obviamente, Paulo Barroso. O Maranguape tenta tomar as ações do jogo. Tenta, né? Porque é o mandante da partida, né? A equipe do Maranguape. Então, realmente, tenta equilibrar aí as ações, né? E a gente ainda tá chegando agora nos 5 minutos de jogos. Teve aquele susto inicial ali com um minuto e meio. E aí o gol foi anulado, mas tenta sim igualar as ações do jogo a equipe do Maranguape. Arremesso, cobrado. Guilherme jogou na frente na cobrança de arremesso. Melhor para a defesa que cortou. O Diego acabou cometendo a falta. Falta que favorece a equipe do Guaraju. Edson Lima tá pedindo alô pra galera de Itapipoca. Itapipoca que sempre acompanha em peso a FCF TV, né? Itapipoca que... Equipe que folga nesta rodada, né? Só confirmar a informação. Campeonato Cearense... Série B para você na tela da FCF TV. Tenta por ali o Guarani, não consegue. A bola sai pela linha de lado, arremesso lateral. Paulo Barroso, 6 minutos de um jogo típico de Série B cearense. Muito, mas muito disputado, um jogo bastante físico. É um jogo muito físico, Igor, e a equipe do Guarani, mesmo jogando, né, não sendo nos seus domínios, mesmo assim, tende a atacar. Descendo, bola perigosa, George bate! Ela subiu e acabou indo para fora. Grande chegada do Guarani, com George, camisa de número 11, repetição do lance para você, aqui na tela da FCF TV, ó. Correu nas costas da zaga sem impedimento. A bola escapou um pouco, né, do corpo dele. E aí, na hora de finalizar, estava com o corpo um tanto quanto distante. Não conseguiu finalizar. Daqui a pouquinho tem Campeonato Cearense Superbet, né? Pra turma que tá fora do Brasil, acompanha na tela da FCF TV Internacional. Novidade este ano pra turma, pro torcedor cearense fora do nosso país, poder acompanhar nosso Campeonato Cearense. Ih, rapaz, só corrigir a informação. O Itapipoca joga com o Pacatuba, tá? Então o Itapipoca não folga na rodada. Daqui a pouquinho eu trago a lista das equipes que folgam neste Campeonato Cearense Superbet. Uma equipe folgando por rodada, né? Posse de bola em favor do Guarani. Dudu Caririaçu. Olha onde é que tá o Dudu, ó, buscando a bola lá na direita. Posse de bola pro Foguinho, já no setor de ataque, faz o lançamento na ponta esquerda. Lado esquerdo bastante acionado, bola longa demais, acabou saindo pela linha de fundo. É o Tiradentes que folga, tô sobrando aqui no nosso ponto eletrônico. Tiradentes que folga nesta rodada. Tiradentes que tem um joguinho atrasado lá da primeira rodada contra o Tirol. Partida que vai acontecer aqui mesmo no estádio Raimundo de Oliveira, na terça-feira. O Tigre da Polícia Militar folgando.
nesta rodada. Torcedor segue participando, torcedor segue interagindo. Jogo do Itapipoca contra o Pacatuba, 16 horas. E o jogo entre Icasa e Cariri, 17 horas. Todas as partidas transmitidas aqui na tela da FCF TV. Tentava por ali o Guilherme Targino, acabou levando o burdoado. A arbitragem entendeu que o lance foi normal. A bola vai sobrar na ponta esquerda com o Rogério. Vai pro X1, conduz a jogada, vai tentar fazer o cruzamento. O Guilherme jogou-se a bola para evitar o cruzamento, cedeu o arremesso. Na verdade, escanteio, né? A bola acabou passando pela linha de fundo, escanteio. Vem bola na área do Maranguape. Expectativa do torcedor do Leão do Mercado. Vai ser feito o cruzamento. E a bola acabou sendo resvalada pela direita. Obrigado, João. Tá mandando informação aqui. Tem razão. Os dois são Dudu. E eu acabei trocando os Dudus. O Dudu Caririaçu é o 6 pela esquerda. E o Dudu Baiano é o camisa 22 pela esquerda. Que a gente foi no automático, né? Acabou se confundindo. Olha o Ronald, olha o Ronald. Passe por baixo pro Diego. Voltou na ponta esquerda. Alex vai fazer o cruzamento. Nem cruzou, nem bateu. Acabou a bola sendo chutada direto pra fora. Obrigado, João, pela informação, tá? Como eu disse, né? No automático eu acabei trocando os Dudus. Dudu Caririaçu 6 aqui pela ponta esquerda, na parte mais baixa do vídeo. Lá no alto do vídeo, quem vai jogar é o Dudu Caririaçu, camisa de número 22. Eliomar Ribeiro, ligado na nossa transmissão, nos parabenizando pelo trabalho. Paula Barroso, 10 minutos. 0-0. O lado direito do Maranguape mais ofensivo. Porém, quando chega, o esquerdo chega em menos, uma quantidade menor de ataque. Porém, quando chega, chega também de forma perigosa. Chegou bem há pouco, né? O goleiro da equipe do Guarani, o Mandragão, pagou geral com a zaga e com todos, né? Tá ali tentando, né, organizar a sua zaga, os atletas que ficam ali próximos, mas chegou com perigo, mais uma vez, a equipe do Maranguape, que tenta cadenciar um pouco mais o jogo, tenta ficar mais com a posse da bola, mas a equipe do Guaraju também vem pra cima. E volta outra, tá pintando ali no ataque da equipe do Maranguape. Esse campeonato cearense, segunda divisão, da segunda divisão, campeonato de tiro curto, né? Neste mês ainda termina a primeira fase. E aí o primeiro e segundo colocados avançam para a fase semifinal. Do terceiro até o sexto colocados avançam para a fase quartas de final. Pacajus e Maranguape, hoje sétimo e oitavo colocados, não iam para canto nenhum, nem avançariam de fase, nem cairiam para a terceira divisão. Hoje, neste momento, quem desceria para a terceira divisão seria a equipe do Pacatuba, nono colocado neste campeonato cearense Série B. Obrigado, galera. Receptividade do Cariri Cearense é sempre muito grande para campeonato cearense Série B, para a FCF TV. E o Maranguape tenta, o Gavião da Serra certamente com grande número de torcedores nos acompanhando. Toca a bola o Maranguape. Ronald se projeta. Consegue dominar Ronald. Dentro da área. Chapelou o marcador. Tenta passar. Ganha na primeira. Perde na segunda. E a bola vai sair pela linha de lado. Apenas protegeu. E o arremesso é pro Guarani. Opa, opa, será que vai sair? Ih, rapaz. O Dudu Cari... Não, foi o Foguinho. Acabou não conseguindo fazer o domínio. Ela vai voltar pro Ítalo. Ronald Alberto na esquerda, Lecinho passa no meio. A batida de longe! Assustou o goleiro Mandragon. Foi lá pra conferir, não sei não, hein? Não sei não se ele tava nessa. Vamos conferir juntos o replay? A batida de longe, a bola pegou um efeito. Não sei não, hein, Paula?
Sei não, hein? Acho que não ia dar pra ele não, viu, também Igor? Acho que não ia dar pra ele não. Acho que ia chegar um pouquinho atrasado, não ia dar não. Chute muito bem colocado. O André Luiz, aqui da Calcaia, tá aqui pertinho da nossa transmissão, acompanhando em loco. Ele que é cativo da FCF TV, né? Sempre está ligado na nossa transmissão. O desvio de cabeça, ela vai ficar na defesa. O Ismael, se essa bola não tiver caído na delegacia aqui pertinho da gente, eu tô doido. Deu o chutão pra cima e acabou evitando o perigo. Ela vai voltar pro Rogério, faz o giro, evita a saída de bola, mas não consegue fazer o passe. Na visão do narrador, evitou. Na visão da arbitragem, não evitou. Quem manda no campo de jogo é o senhor Rodrigues Júnior, por isso que o arremesso é lateral. Biduzinho, bora Maranguape. Segue participando. Toca a bola o Guilherme Targino. Ela vai voltar na defesa, que despacha a bola pra frente. Resvalou de cabeça o Rubens. Acabou a bola, transpondo a linha de lado. Apesar de estar um clima nublado, as chuvas, né, deixam todos os gramados do estado do Ceará mais pesados. Não é exclusividade aqui da Calcaia. Vai ser assim lá no Castelão, vai ser assim daqui a pouquinho lá em Pacatuba. Está sendo assim também aqui no estádio Raimundo de Oliveira. Um jogo mais físico, um jogo mais truncado, Paulo Barroso, também por conta deste gramado mais pesado. É verdade, Igor, e fora que os atletas, né, do Guarani vindo para cá como... não sendo o mandante, né? A equipe do Maranguape deve ter feito um treino ou outro aqui para poder se adaptar ao gramado e ao campo de jogo, mas assim, tem essa situação também, né? Aí o Guarani tá tentando fazer com que a sua equipe não sinta tanto isso, mas é inevitável realmente os gramados pesados por conta das chuvas, é natural. Ó, e a mercearia do Canova, lá em Maranguape, tá dizendo, ó, tem o Wesley, tem o Will Ruiz, ex-jogadores do Leão no Mercado, segundo o nosso Mazinho Suassuna, nosso internauta, estão ligados na nossa transmissão. João mototaxista. Era você, João, que estava ontem lá na transmissão do Castelão? Pelo Nick, eu acho que era você, viu, João? Posso estar equivocado. Ontem eu estive lá na Arena Castelão, né, narrando para o torcedor cearense fora do Brasil a partida entre Ceará e Ferroviário. Pronto, João. Cativo, né? Daqui a pouquinho, João, tem o jogo do Fortaleza com o Maranguape, né? Você liga as duas telas, coloca o celular de um lado, coloca a Smart TV do outro, conecta nas duas telas e fica ligado aqui na tela da FCF TV. Já tá inscrito, João? Responde aí no nosso chat. Eu acredito que sim, que esse é cativo. Só para esclarecer, Fortaleza e Maracanã será transmitido aqui na FCF TV, porém a transmissão é para o torcedor fora do nosso país, tá? Quem está dentro do nosso país, quem está aqui no Brasil, acompanha no site GE, acompanha no YouTube da TVC e acompanha também através da plataforma Gold. E a turma que gosta também nas várias e várias emissoras de rádio. Paulo Barroso, um jogo que até agora nós tivemos poucas chances de gol. A chance mais clara, né, foi aquele chute que o goleiro Mandragon não chegaria da equipe do Maranguape. Acho que foi a chance mais clara. Até aqui a gente teve também o gol nos primeiros minutos de jogo, né, da equipe do Guaraju. Porém, a arbitragem marcou irregularidade e aí o gol não valeu. Mas essas foram as chances mais claras que a gente teve até aqui, esses 17, 18 minutos de jogo. Já tem bola rolando, Campeonato Cearense Série B, 16 horas. A bola rola para Pacatuba e Itapipoca. E 17 horas teremos Icasa frente à equipe do Cariri. Posse de bola para o Guarani. A bola não sai, Dudu Caririaçu tenta progredir. A defesa corta para ceder
Arremesso lateral. Riquelme Silva, Calango tá jogando? Não. O Calango, camisa 7 do Maranguape, está no banco de reservas. Já pensou poder contar aqui na Rio Gol do Calango? Quem sabe, né? São os apelidos nem sempre carinhosos que estão presentes. E a gente só faz repassar, tá, galera? A gente só faz repassar. E o Rusk também tava ontem, né, Rusk? Conosco na transmissão ontem no Castelão. Eu vi seu nome lá ontem na transmissão do Castelão. Está em Águeda, Portugal, ligado na nossa transmissão. Pois é. A memória do narrador tá boa. Hoje estou de folga do Campeonato Cearense Superbet. Robson Nogueira que vai transmitir a partida entre Fortaleza e Maracanã. Certamente não teremos problema com relação à qualidade da equipe que estará na Arena Castelão. Bola longa, recupera a defesa da equipe do Maranguape. O toque de cabeça para trás, Rubens. Vai sobrar na esquerda para o Ronald. Já no campo de ataque, ele domina, ele conduz a jogada. Tentou o passe na ponta esquerda, a bola acabou sendo cortada pela defesa. Arremesso lateral para o Ronald. Embora com a 5, joga de lateral esquerdo. E ele explicou, né? Ele disse que é porque a esposa dele, a Duda, que está aqui no estádio Raimundo de Oliveira, gosta muito, se identificou esse número, né? Então, Maranguape deu a opção e o Ronald jogando com a camisa 5. Bola longa demais, vai sobrar na ponta esquerda. Vai sobrar para o Pedrinho, dentro da área. Olha o Ronald, vai fatiar a bola para a área. Protege a defesa, deixa a bola passar. E acabou a bola sendo jogada para a linha de lado. Juan Silva segue participando. Segue mandando mensagem. Obrigado, Juan, pela sua mensagem. Arremesso lateral para o Guarani. O toque de cabeça, a bola foi resvalada, vai ficar em favor do Ítalo. Mais atrás ele toca para o Guilherme Targino. A bola acaba saindo pela linha de lado, o arremesso é verde, o arremesso é do Maranguape. Impossível, galera, acompanhar todas as mensagens do chat. Frenético o chat. Vez ou outra tentam derrubar o narrador, mas até agora não conseguiram. Choque de cabeça, os jogadores do Maranguape reclamam. Tamo junto, Juan. E aí no choque de cabeça, por isso que o jogo foi paralisado. Jogadores do Maranguape reclamam, mas choque de cabeça. Realmente pancada ali na cabeça, manda o protocolo internacional que o jogo seja parado imediatamente com bola ao chão. Favorável à equipe do Maranguape. E o Wellington Soares está falando, Paulo, um detalhe interessante. Daquela chance clara também, nós acabamos deixando passar, precisamos fazer a correção. Da chance clara do George, né, na ponta esquerda. A bola acabou escapando um pouquinho dele, ele não conseguiu bater cruzado. É, teve mais esse lance também do George, é verdade. Bem lembrado, muito bem lembrado. Mais uma chance aí clara que a gente teve no jogo até aqui. Chat frenético, não dá para acompanhar o chat. Tudo bem com o atleta do Guarani de Juazeiro. Bola ao chão. Posse de bola é favorável à equipe do Maranguape. Quem caiu ao solo foi o Léo Santos, camisa 5. Foi atendido, por isso que necessita ficar fora do campo até que receba autorização, primeiramente do departamento médico, depois da arbitragem para voltar ao jogo. Tudo bem com o Léo Santos. Vai voltando ali o camisa 5 para dentro da área. Arremesso lateral, cobrado. Ela vai sobrar na direita. Alex vai fazer o cruzamento. Tem marcação dobrada em cima dele. O arremesso é verde. Jogador do Guarani reclama. Queria o arremesso para a equipe visitante, mas o arremesso é para a equipe da casa. Arremesso
Arremesso lateral, cobrado, a casquinha para dentro da área. Léo Santos, de cabeça, a bola fica viva. Mata no peito, põe na grama. E essa bola todo zagueiro adora, de despachar para frente de qualquer maneira. A bola sai pela linha de lado. O arremesso lateral agora é rubro-negro. Já tem gente pedindo a entrada de alguns jogadores, né? O João tá pedindo a entrada do Aldair, que tá no banco de reservas. Já pediram o Calango, já pediram o Iago. O torcedor conhece melhor do que ninguém a sua equipe. Cruzamento! Bola longa demais. O Dudu Caririaçu pegou embaixo na bola. Ela acabou saindo pela linha de lado. Aliás, saiu pela linha de fundo. Tá com uma certa dificuldade ali o Dudu Caririaçu. Vai voltando, ó. Vê se é ele mesmo. Ele mesmo agora, mas por dentro, o Dudu Caririaçu. Agora... Agora a posse de bola é favorável para o Maranguape. Inversão da esquerda para a direita. A bola vai sobrar para o Guilherme Targino. Conduz a jogada, finta o primeiro marcador. Deu um tapa na frente, longo demais. Não quis brincadeira. O Foguinho. Acabou a bola saindo pela linha de lado. Arremesso lateral. Olha a distância que o Guilherme pega para jogar essa bola na área. Vem bola na área. Antes nós teremos parada técnica para hidratação dos atletas. Oportunidade para Paula Barroso destrinchar o que aconteceu neste primeiro tempo. Até aqui, 0 Maranguape, 0 Guarani. Igor, esses primeiros 20, 24 minutos, 25 minutos, né? Não tivemos tantas chances assim criadas, né? A gente teve ali um início em que o Guarani fez aquele gol repentino, acho que com um minuto e meio. E aí deu meio que aquela assustada, né, na equipe do Maranguape, só que aquele gol não valeu, houve irregularidade, a arbitragem acabou invalidando o gol. E aí a gente teve algumas chances também pela equipe do Maranguape, né? A gente está até vendo agora esses lances aí. E a equipe do Maranguape, logo depois que sofreu esse gol, né, que não foi validado, teve aquele susto inicial, obviamente, é o mandante da partida, né, e sabe da necessidade dessa vitória aqui, de garantir os 3 pontos e de melhorar a sua situação na tabela, porque é um campeonato de tiro curto, então... principalmente os jogos que forem disputados com o seu mando e dentro da sua casa, realmente é necessário que faça, né, esse dever de casa que a gente costuma dizer no futebol e vença a partida, né? E aí teve esse susto inicial, conseguiu igualar as ações, né? Frequentou também o campo de ataque, a equipe do Maranguape conseguiu frequentar esse campo de ataque também. E a equipe do Guarani de Juazeiro fez aquele gol logo no início, que não valeu, mas mesmo assim ainda continuou ali buscando o campo de ataque, né? Buscando atacar. Com menos frequência, mas também tentou, buscou, teve algumas chances também. O jogo poderia sido aberto esse placar, Igor, mas ainda falta aquele detalhe, aquele último passe, aquela caprichada dos atletas de frente. E aí a gente precisa que eles caprichem exatamente naquela última bola, na tomada de decisão. Tô achando, Paulo, que o Maranguape tá insistindo demais aqui pelo lado direito, até faz uma boa partida, o Guilherme tá agindo, mas... em todas as subidas do camisa 5 Ronald, ele conseguiu chegar no último terço, conseguiu jogar a bola na área. Pode usar um pouquinho mais, né? O lado esquerdo da equipe do Maranguape. Principalmente para variar, né? Fazendo essas variações, pode pegar até a mesma marcação ali de surpresa e aí conseguir surpreender o próprio goleiro e conseguir marcar o seu gol. É bem interessante, sim, essa observação. E o Rian Martins, em Baturité, conhece demais, rapaz. Tá em qual bairro de Baturité? Conheço demais, trabalhei um tempo aí no município de Baturité.
E aí, para matar o contragolpe, o Igor Samuel acabou cometer a falta. É o Delfínio, torcedor do Fortaleza. Ronald está jogando. Tá sim, rapaz. Porque não estaria primeiro minuto. Primeiro tempo, aliás, perdão. E o João Mototaxista, ó. Futebol na faixa, eu assisto. Claro, o intuito da FCF TV também é democratizar o acesso, né? A partidas que em outros momentos o torcedor não podia acompanhar. Posteriormente, somente a turma do rádio. Hoje, de graça, com imagens. Beto Giroto, Cidrão Casares, Cido Bolívar. Estão mandando um alô. É o Gilberto, né, Monteiro, mandando um alô para vocês. Obrigado, galera, pela interação. Ronald faz o domínio, conduz a jogada, toca de lado. Ela passa no Pedrinho, acionado o Ronald, vai pro X1, conduz a jogada, pedala, traz pra perna esquerda, vai tentar ir pra linha de fundo, conseguiu, só que tinha marcação, bem demais, o Léo Santos pra fazer o corte. Mr. M, um beijo pra esse narrador lindo, opa! Obrigado, não é invenção de narrador, tá aqui a mensagem, Paulo, ó. Eu vou até bater um print disso aqui, que certamente vai para as redes sociais. Já tinha visto, Paulo, chamar o narrador de lindo na transmissão? Ainda não, é a primeira vez. Já tinha visto pedir o número do WhatsApp, às vezes a gente vê, viu, Igor? Pois é. Só fiz até o print aqui. Essa certamente vai para as minhas redes sociais. A resenha é grande, né? A resenha é grande. Quer chamar o Jota Filho aqui nos bastidores. Webster também segue participando conosco. 30 minutos, primeiro tempo sem gols até aqui. Arremesso lateral pro Ronald. Começa tudo na quarta zaga. Ela vai voltar na defesa do Guarani. Do Maranguape, perdão. Saída com três jogadores, bola longa. Desvio de cabeça. Mandragon, tranquilo, faz a defesa. A bola passa no pé do Dudu Baiano. Olha onde é que vem buscar a bola o Rogério. Foguinho sai jogando na esquerda, não consegue progredir o Dudu Caririaçu. Arremesso lateral que favorece a equipe do Maranguape. Bola rolando para Itapipoca e Pacatuba. 0-0 placar de momento, saindo gol lá. A gente traz a informação aqui. Ontem nós tivemos o início, né, desta sexta rodada, né? Tivemos a partida entre Pacajus e Tirol. E o torcedor que não acompanhou, acompanha os melhores momentos. Para variar, a partida terminou empatada em 1-1. Quem gosta é a turma do empate, né? E aí, dois jogadores chegaram de maneira mais firme em cima do Kaká. E a falta foi marcada. E aí ele deu uma de esperto, jogou a bola lá pra frente. Falta cobrada pelo Dudu Caririaçu. Foguinho. João Pedro. Tô sentindo falta, Paulo, do camisa 2, o Eric. Falei pouquíssimas vezes o nome dele, o camisa 2 do Guarani de Juazeiro. Já ia dizer, se mal falou o nome desse atleta na partida até aqui, já com quase 30 minutos de jogo. Falou bem pouco o nome do Eriquim. E o Mr. M, qual o Insta do canal? Torcedor busca lá, ó, Federação Cearense de Futebol. E acompanha tudo que acontece na casa do futebol cearense. Dudu Caririaçu divide com a marcação. O toque de cabeça do Foguinho. No bate-rebate, joga pra frente de qualquer maneira o Ítalo.
A bola cai no pé do Guilherme. Fintou o primeiro marcador. Conduz a jogada. Toca de lado. O passe foi longo demais. O Maranguape consegue recuperar. Grande jogada do Lecinho. Fintou o primeiro marcador. A esquerda tá livre. A esquerda tá livre. Ele viu. O Lecinho passou. Tocou na esquerda para Pedrinho. Derrubado o Pedrinho. A falta foi marcada. É falta perigosa, reclamam os jogadores do Guarani. Vamos ver a repetição do lance juntos aqui na tela da FCF TV. Por cima, por baixo. Falta bem marcada. Hinos do futebol cearense, esse é cativo. Acho que só nas transmissões internacionais que eu não vejo o hinos do futebol cearense participando. A falta é perigosa. Tô vendo ali o Ronald com a 5. E tenho a impressão que é o Guilherme. Não, o Guilherme não. O Guilherme tá por dentro. Jogador ali de perna direita. Não dá pra identificar quem é. Vem bola na área do Maranguape. 34, quase 35. Primeiro tempo pra você ligado na tela da FCF TV. É falta perigosa. Parece que é o Ronald. Ele conta os passos. Vai bater direto, vai jogar a bola na área. Ronald. Deixou pro seu companheiro, não. É o Ronald. Bate pro gol. Explode na barreira. Ronald no rebote. Espalma, Mandragão. Repetição do lance pra você. O Ronald é assistente, ó. Tentou na primeira, não deu certo. Na segunda, se o Mandragão não tivesse atento, hein? Essa bola cairia no gol. Grande finalização do Ronald. Grande defesa do Mandragão. Escanteio pro Maranguape. Vem bola na área. O Maranguape cresce na partida. Vai ser autorizada a cobrança. Primeira trave, sobe a defesa para fazer o corte. Ela vai voltar pro Guarani. Agora o Eriquim foi bem. Rompe a fronteira do meio campo. Conduz a jogada. O Dudu Caririaçu se projeta. Eriquim jogou a bola na área nas mãos do Gabriel Teixeira. E essa finalização do Ronald, hein, Paulo Barroso? Tinha endereço. Tinha endereço. O goleiro não iria chegar, né? Não iria chegar, e aí foi um lindo chute, aí uma bela batida. A batida foi na barreira, né? E depois aquela finalização foi sensacional mesmo para a equipe do Maranguape. Mais um ataque, um bom ataque para a equipe do Maranguape. Não sei o que foi mais bonito. O chute do Ronald ou a finalização? E o Giuseppe, rapaz, ligado na nossa transmissão. Ele... Tem dois sobrenomes. Tem o Cadura e tem o Camole. Só não posso falar o nome sobre. Só não posso falar o nome e sobrenome junto, que aí eu viro meme. Lançamento feito na frente. O toque de cabeça. A bola fica viva. Vai sobrar pro Rubens. E acabou cometer a falta. Turma do trocadilho, né? Agora a turma tá inteligente, viu, Paula? A turma mandava o trocadilho na mensagem. Agora é o nome. Agora, alô Edu Lima, cuidado até com os nomes que você tá lendo, tá? Porque agora estão colocando os trocadilhos no nome. Eu acho que eu e o Jota Filho, que tá aqui do meu lado, hoje é diretor. Jota Filho vai soprar no meu ponto eletrônico. Somos os únicos narradores que não caíram nos trocadilhos. Ele tá dizendo é verdade. Fico imaginando. E o detalhe é que nós temos o Jaime Nascimento, que é pastor. Aí já viu, né? O pastor não tem a mente tão poluída, tão fértil. Caído no trocadilho. Nossa Senhora. Vamos pro jogo, porque tem falta em favor da equipe do Maranguape. Placar teimoso de 0-0 até aqui. E o Jacinho tá cativo. Esse aí tem nem como cair.
Quem vai fazer a cobrança da falta é o Rubens. Rubens vai fazer a cobrança da falta. 38, quase 39 minutos, primeiro tempo para você. Ligado aqui na tela da FCF TV. Jogadinha ensaiada não estava valendo, porque a falta não havia sido autorizada. Vai repetir a falta. Tem que ter o tal do apito, né? Tem que apitar o árbitro da partida. E a oficina do Simas também. Chegou com o filial em Juazeiro. Lançamento para dentro da área. O toque de cabeça. A defesa afastou. Ela vai voltar lá na direita. É o Eriquim, ele que tá aí com a bola? Acho que é ele mesmo. Bola longa? É, definitivamente, Paula. O Eriquim não faz um bom jogo. Não faz, teve só aquele lance de contra-ataque, né? Que ele conseguiu pegar ali a bola, girar em cima da marcação e aí seguir no contra-ataque. Mas realmente não tá bem no jogo o Eriquim. Zero para o Maranguape, zero para o Guarani. Maranguape que fazendo seu gol, conquistando os três pontos. Fazendo gol e não tomando, né? Obviamente. Entra de vez no G6. O Guarani querendo colar na parte de cima da tabela. Bola longa dentro da área. O toque de cabeça na primeira, na segunda. E a falta foi marcada. Neste momento, ó, Icasa, com o pontinho que está ganhando, empatando com a equipe do Pacatuba, o Itapipoca, né, perdão, está ganhando um pontinho, está indo para 8 pontos, segundo colocado. O Guarani de Juazeiro vai ficando na quinta colocação e o Maranguape vai ficando ali na parte de baixo da tabela. Esse jogo, Paulo, já eu falo, porque pedala, ginga, para lá, para cá, Dudu para cima do marcador, acabou. A bola sendo cortada pela defesa. O toque de cabeça, a bola vai ficar em favor da equipe do Maranguape. Em cobrança de falta. Ó, o Maranguape é o oitavo colocado no momento com 4 pontos em 5 jogos. Né? Maranguape que folgou na primeira rodada. Então vai jogar todas as rodadas até aqui no final da competição, Paulo. O empate não resolve a vida do Maranguape. Porque uma vitória do Pacatuba no jogo contra o Itapipoca deixa o Maranguape na lanterna. E uma vitória do Maranguape, joga o Maranguape, pode jogar o Maranguape, né, dependendo dos outros resultados, dentro do G6. Então, que loucura este campeonato cearense Série B. E que importante é essa vitória de hoje, né, caso conquiste para a equipe do Maranguape. Por isso tem que fazer valer o mando, né? O seu mando tem que vencer a partida hoje para poder deixar para trás essa parte de baixo da tabela e começar a pensar nas próximas fases da competição. Pro Guarani, uma vitória coloca a equipe lá em cima, né? Neste momento, o Guarani vencendo iria para 8 pontos. Empataria com o Itapipoca na segunda colocação. A batida de longe com desvio vai Mandragon no centro do gol para fazer a defesa. E uma derrota do Guarani com a combinação de resultados pode até fazer com que a equipe fique ali na sexta colocação. Lembrando que o Tiradentes tem uma partida a menos com o Tirol da primeira rodada atrasada. Então tá tudo embolado neste campeonato cearense Série B. Vamos deixar a matemática para depois dos jogos. O torcedor vai lá no site da Federação Cearense de Futebol e acompanha as atualizações de tabela de classificação. A bola passa no pé do Rogério. Conduz a jogada, toca na direita para o Eriquim. O Eriquim descola o passe lá na direita. Eriquim se projeta por dentro. Agora deslocado para o meio do Baiano. Camisa de número 22. A bola vai ficar na defesa. Passa de um zagueiro para o outro, do João Pedro para o Foguinho. Foguinho não consegue progredir, não é muito a dele. Ele começa tudo com o João Pedro. E aí o João Pedro não quis brincadeira, despachou a bola para frente. Vai Ronald, ganha de cabeça. A bola sobra em favor do Guarani. Tem mais posse o Guarani, porém falta criatividade. Ó, toca de lado, Léo Santos. Vai a bola longa, vai fatiar a bola para frente. O Ronald não cortou da maneira como queria. Mesmo assim, deu certo. A bola fica para o goleiro Gabriel Teixeira.
E aí toca a bola. É a vez do Maranguape tocar a bola no seu campo de defesa. A bola vai voltar. Tudo na quarta zaga, ó. Tudo para o Dudu Baiano. Mandragon. Fez uma intervenção importante, goleirão, hein? Vai Ronald de cabeça. A arbitragem acabou pegando a falta. E aí, bola parada é sempre perigosa, né? Principalmente no jogo, um tanto quanto equilibrado. E o Paulo Soares está pedindo um alô pro Júnior Cambista. Tá certo, tá mandando um alô. Acabei de mandar um alô, valeu. Mandei, Paulo. Mandei um alô, né? O Júnior Cambista. E a Paula, que tem dos... Não é a Paula Barroso que está aqui do meu lado. É a Paula dos Trocadilhos, que tem 500 mil sobrenomes. A falta de longe. É o Rogério que vai fazer a cobrança. Pelo posicionamento corporal, vai jogar essa bola na área. Tem que ter cuidado, hein, com o contragolpe. Fora da imagem, a defesa do Guarani tá no mano. Se essa bola voltar, não sei não, hein? Olha a falta, olha a falta. Cobrado, toque de cabeça nas mãos do goleiro Gabriel Teixeira, ó. Ele vai acelerar, ó. Ele vai acelerar porque tá no mano a defesa. Tá no mano a defesa. Eu falava que estava no mano a defesa. Mesmo assim, foi bem. Só que a roubada de bola aconteceu de forma faltosa. Paulo Barroso. Maranguape chegou pouco, Guarani também, só que as chegadas do Maranguape foram mais perigosas. Mais perigosas e fizeram o goleiro trabalhar mais, né? A única chegada com mais perigo do Guarani foi logo no início da partida, o gol que não foi validado, né? Que foi invalidado. Aí a gente já vê os acréscimos aí, gol, 2 minutinhos, né? E a gente vai até os 47. O Maranguape chegou mais e o Mondragão teve que trabalhar mais também nesse primeiro tempo de jogo. 197 likes. Vamos bater os 200, né? Só faltam 3. Deixa eu deixar o meu, né? Pra ficar faltando só... Ó, só faltam mais 2. Mais 1 agora. 200 likes somente neste primeiro tempo. 2 minutinhos justificados. Ó, passamos de 200. 2 minutinhos justificados pela parada técnica, né? Embora nós tenhamos um clima nublado, um tempo nublado, mas bastante calor aqui no estádio Raimundo de Oliveira, no município de Caucaia. Opa, bobeira na defesa, bobeira também do Kaká. Poderia ter progredido, bateu de qualquer maneira, ó. Primeiro, a bobeira da defesa. Vou retirar o que eu disse, tá, Paula? Porque o Igor Samuel foi bem demais na recomposição e acabou fechando espaço. 46 e 40, vai terminar o jogo neste primeiro tempo. 0 pro Maranguape, 0 pro Guarani. Um ponto que não resolve a vida nem de Maranguape, nem de Guarani. Claro que é sempre importante pontuar, porém, precisa fazer 3 pontos, né? Tanto o Maranguape quanto o Guarani. Porque de empate em empate, o campeonato vai passando, o campeonato vai chegando na sua reta final. E ninguém sobe. Na tabela, Paula Barroso, intervalo de jogo, 0 para o Maranguape, 0 para o Guarani de Juazeiro. 0-0, um jogo até com chances razoáveis, Igor, mas as equipes aí ainda, futebol muito truncado, né? As equipes não capricham na hora da última bola, e aí faz bastante falta esse capricho, né? Ali na hora da última bola, na hora da definição, na hora do realmente ali da tomada de decisão, falta um pouquinho mais de capricho. E aí o goleiro da equipe do Guaraju trabalhou um pouco mais, né? O Maranguape deu um pouquinho mais de trabalho. E o goleiro Gabriel Teixeira fez uma defesa ou outra, mas sem dúvida o Maranguape esteve melhor nesse primeiro tempo de jogo. Tô dando uma passadinha no outro jogo da rodada, né? Que está acontecendo neste momento. O Pacatuba, recebendo a equipe da Itapipoca. Pacatuba e Itapipoca, partida que acontece neste momento, lá no estádio Presidente Vargas. Torcedor, quer bola rolando, vai lá no outro jogo da rodada, Campeonato Cearense Série B, pra você. 17 horas, daqui a 39 minutos exatamente, nós teremos bola rolando lá na belíssima Arena Romeirão,
a bola rola para Icasa e Cariri. Classificação de momento. Traz o Icasa, que ainda joga na rodada 10 pontos como líder. Itapipoca vai chegando a 8 pontos em 6 jogos. Tirou o terceiro colocado com 7 pontos. Cariri é o quarto colocado com 6. 6 pontos também tem o Guarani de Juazeiro. 4 pontos para Tiradentes. Pacajus também 4, só que o Pacajus já fora do G6. Maranguape também chegando a 4 pontos. E o Pacatuba com 3 pontos ganha. Fico pensando é que vai narrar Pacajus e Pacatuba. Nossa Senhora. Paula Barroso volta daqui a pouco, porque ontem nós tivemos Campeonato Cearense Série B, nós tivemos Pacajus e Tirol. As duas equipes acabaram empatando em 1-1. Não acompanhou a partida? Tem problema não. A gente traz os melhores momentos do que aconteceu ontem em jogo válido pelo Campeonato Cearense Série B. Ela não fica no meio do caminho. Tirol vai chegando de novo, ali pelo lado direito. Pode até pintar a batida, Rômulo! Sorte do Paca. Pedrinho na perna direita, o Diego Viana na perna esquerda. Quem é que vem nela? 11 minutos, é o Diego. A bola direto, Rômulo! Afasta o perigo, rebote. Aí a bola levantada para a área, o domínio do Pedrinho no peito. Tocou de calcanhar para o Belém, a batida, Rômulo! Salva de novo o gol. Tênio. Pro Gleriston. Ajeitou e meteu a pancada. Bate no Lucão. E vai para fora. Escanteio para a equipe do Pacajus. Lá da esquerda para a FCF TV. Adilson levantou para o Isaac de cabeça. Tem desvio. Ela vai para fora. É outro escanteio. Vem para a bola. Na perna esquerda. Cobrar, deve cobrar fechando ali para cima do goleiro. Carlos largou. Tem rebote. Ela sobra com o Douglas DG. Para ajeitar, faz o giro, deixa para o Estênio. Estênio abriu para ajeitar para a pancada de esquerda, mandou direto para fora. É tiro de meta para o Carlos, tiro de novo ali com o René. Mata no peito, bota no chão, olhou para a área, vai pintar o cruzamento, tem desvio, a bola para a área. O Belém meteu a cabeça nela, quase que ele pega. Aí o Pedrinho. Aí a bola levantada para a área, Rômulo. Dá um tapa na bola, afasta, ela vai cair ali com o... Recebe ali o Gleriston. Ameaçou, batida. Bola fica viva ali dentro da... Devolve ali com o Gleriston. Vem bola pra área, ó o Isaac, não. Ela passa ali na frente do Isaac. Entre o Isaac e o goleiro Carlos. O Sidney chegou de ladrão ali pra recuperar a bola. Ó o passe na frente pro Belém. Correu mais que todo mundo. A batida, Rômulo! O Douglas ali pra trás com o René. Levantou pra área o Laerte de cabeça. Rômulo salva, mas o antes, o árbitro pegou. Ganha ali na velocidade. Vem bola pra área. O Pedrinho tocou pra trás. Pode pintar a batida na trave. Uma pancada que estremece a trave do goleiro. Aí o Belém protege na marcação do Gordo. Esperou o René passar, o Belém manda direto. Tiro de meta para a equipe do Pacajus. Achando o René aberto ali pela direita. Ele olha para a área, preferiu tocar de novo pro Pedrinho. Tá de costas ali pro marcador, camisa 19, pro René. Entrou na área, bola cruzada! Mexe no placar do João Ronaldo. Gol! Saiu lá da sua meta e foi quase ali na linha lateral reclamando dos seus jogadores. Diego Viana, batida! Ela desvia e passa arrepiando os 9 minutos e meio. E tá também por ali. É o Gleriston, levantou pra área. O Isaac desviou de cabeça. Ela sobra ainda pra equipe do Pacajus. Olha lá o Viana. Levantou para a área. Olha o Rômulo de soco. Ela sobra ali com o Isaac. Está chegando, mas está voltando. Então é um jogador que tem uma estatura boa, né, um porte físico legal. Então precisa. Vem bola para ele dentro da área de cabeça. Mexe no placar do João Ronaldo. Gol! Fica batendo boca ali a defesa do Pacajus. O árbitro vai lá e corrige. O Diego Viana direto.
muito direto para fora, mas passou assustando ali o Rômulo. Esquerdo, vai subindo. Vem por ali o Maicon. O toque para trás, a batida, Rômulo de novo. Salva o Pacajus de quem é o rebote. Gabriel autorizou ali o Denis Garcês. É o Júlio que vai para a bola, batida direto, largou o goleiro. Quem chega, chega para rasgar, Diego Viana. Tira o pé aqui com a bola que pode ser levantada ali para a área. Diego Viana. Aí o Ellison ficou de bobeira, a bola por ali, o Stênio rasga e tira o perigo. Aí o Topete. Olha o Viana, levantou para a área, tem desvio, não. Pintou o corte, o Isaac estava por ali. E aí o Júlio cai. O árbitro enxergou ali. Voltamos com imagens ao vivo aqui do Estádio Municipal Raimundo de Oliveira, em Caucaia, a Casa da Raposa Metropolitana, hoje cedida para o Gavião da Serra. O Maranguape recebendo o Leão do Mercado, 0 para o Maranguape, 0 para o Guarani de Juazeiro. Para você que chegou agora, seja muito bem-vindo. O Anderson Macedo está de quanto? 0-0, Anderson. Para você que chegou agora, Anderson, vamos trazer os melhores momentos do que aconteceu neste primeiro tempo. Né? Não sendo nos seus domínios, mesmo assim, tem de atacar. Descendo, bola perigosa, Jorge bate! Ela subiu, passe por baixo pro Diego, voltou na ponta esquerda, Alex vai fazer o cruzamento, nem cruzou, nem bateu. Acabou, a bola sendo chutada. Ronald Alberto na esquerda, Alessinho passa no meio, a batida de longe! Assustou o goleiro Mandragão. Já pensou poder cutar aqui na Rio Gol do Calango? Quem sabe, né? Deixou pro seu companheiro, não. É o Ronald, bate pro gol, explode na barreira. Ronald no rebote! Rompe a fronteira do meio campo, conduz a jogada. O Dudu Caririaçu se projeta, Eriquim jogou a bola na área, nas mãos do Gabriel Teixeira. Pontos, empataria com Itapipoca na segunda colocação. A batida de longe, com desvio, vai Mandragão no centro do gol para fazer a defesa. E uma... Tá no mano, se essa bola voltar, não sei não, hein? Olha a falta, cobrado, toque de cabeça nas mãos do goleiro Gabriel Teixeira, ó. Ele vai acertar. Opa, bobeira na defesa, bobeira também do Kaká. Poderia ter progredido. Tá aí os melhores momentos do que aconteceu neste primeiro tempo, de poucas chances de gol, Paulo. Nós comentávamos aqui na interna que foram poucas chances criadas dos dois lados. Os ataques realmente não conseguiram levar vantagem de modo geral sobre as defesas. Porém, o Maranguape, quando chegou, das poucas vezes que chegou, obrigou o goleiro Mandragão a fazer intervenções importantes. Exatamente, e até trabalhou, né, o goleiro Mandragão da equipe do Guarani. Isso significa dizer que o Maranguape foi um pouco melhor, né, conseguiu esse sobressair, conseguiu realmente levar perigo ao gol do adversário. Já a equipe do Guarani chegou algumas vezes também, né, chegou algumas vezes no ataque, mas o Gabriel Teixeira, quando foi preciso, fez suas defesas. E também a equipe do Guarani, quando chega, não chega com tanto perigo, né? Ou bota por sobre o gol, ou então para a lateral, ou o chute é bloqueado, algo assim ocorre. E aí teve até uma chance que a defesa ali deu uma bobeada e o ataque do Guarani pegou, mas aí na hora que chutou também não soube aproveitar, e o zagueiro também fechou um pouco o ângulo, é bem verdade.
Mas o atacante também não soube aproveitar a chance, que foi uma grande chance, porque assim, a gente observa que as equipes estão com dificuldade de trabalhar essa bola. Pode ser o gramado, pode ser o gramado. Pode ser que esteja faltando realmente ali uma cabeça pensante no meio de campo, pode ser também. Então assim, agora é essas opções que os treinadores vão avaliar, né? Nesse intervalo de jogo, vão observar onde que tá precisando melhorar em suas equipes, tanto o treinador do Maranguape, Roberto Carlos, quanto o treinador do Guarani, o Alexandre Lima, né? Ver qual peça eles podem colocar para conseguir fazer essa ligação do meio de campo e do ataque funcionar melhor. E também ver se o pessoal do ataque, né, consegue chegar com mais frequência, principalmente. Porque até tem chegado as duas equipes caprichar ali no último passe, na última bola, né, ali na hora da tomada de decisão. Às vezes o atleta que está do seu lado está melhor posicionado, então toca para ele, né? Ver se ele consegue fazer uma jogada melhor, que às vezes isso acontece também. Então, assim, os treinadores estão com essas opções aí para serem trabalhadas nesse intervalo e ver o que eles têm de melhor no banco de reservas que podem colocar aí. Alguém que pode fazer a diferença realmente no jogo, para ver se as equipes melhoram, principalmente nessa questão ofensiva. Porque defensivamente estão até razoáveis, Igor. Estão razoáveis também, ô Paula. Pelo menos na visão do narrador, claro que a analista é você. Porque os ataques pouco produzem. E aí facilita a recomposição defensiva, facilita o sistema defensivo adversário. O goleiro até fez algumas defesas, né, o Mandragão, mas aí realmente tem isso também. Uma coisa é a consequência da outra, né? Como os ataques estão ali trabalhando pouco, e aí, consequentemente, a defesa consegue se postar melhor, né? Em um determinado momento, conseguem ficar melhor postado, pode-se dizer assim. E os goleiros trabalhando pouco, com exceção ao goleiro do Guarani, que trabalhou um pouco mais nesse primeiro tempo. Agora as equipes já estão voltando, vamos ver se tem alguma modificação, se as equipes vão trabalhar melhor os seus ataques agora na segunda etapa de jogo. Já vi correndo lá para o outro lado, fora da nossa imagem, o João Paulo 16, o Rafael Almada, acho que é isso mesmo, 16, no Maranguape. E tô vendo aqui o 15, o Aldair, muito pedido no chat. E o Iago, 18, outro também muito pedido no chat. Já tô vendo o Eric definitivamente deslocado para a direita. Vamos aguardar. Vamos aguardar as confirmações das mudanças. Deixa eu olhar aqui na ficha técnica, ver se tá tudo certo com os nomes dos jogadores. O 16, Rafael Almada, pelo menos é assim que está escrito, né? Vi ele lá do outro lado. Vamos começar com as mudanças do Guarani. Vai subir a plaquinha. Vai subir a plaquinha aqui no Estádio Municipal Raimundo de Oliveira. Vamos aguardar quem vai sair para as entradas do Iago e do Aldair. Saiu camisa 4, Foguinho, para a entrada do 15, Aldair. Com isso, pelo menos no visual, Léo Santos desce para fazer a defesa. E saiu. Vai entrar o camisa 18, Iago, no lugar do... Eu vi um zero ali, né? Não deu pra perceber no lugar de quem não. Subir novamente a plaquinha, vamos ver. Não deu pra perceber não, né, Paulo? No lugar de quem? Também não consegui observar. Vamos aguardar. Vai subir também a plaquinha. Por parte do Maranguape, o 16. O Rafael vai entrando no campo de jogo. A bola vai rolar no segundo tempo. A saída de bola vai ser da equipe do Guarani. Bola rolando. Começa o segundo tempo. Aqui na tela da FCF TV.
dentro da nossa transmissão, vamos tentar trazer as informações, né, dos atletas que entraram, que saíram. Né? Os que entraram, nós conseguimos buscar. Toca a bola, equipe do Guarani. 30 segundos, primeiro tempo. Segundo tempo. Zero pro Maranguape, zero pro Guarani. Ronald toca de cabeça, consegue fazer o corte. Ela vai ficar pro Lecinho. Faz a inversão aqui na ponta esquerda. Bom passe. Ela vai voltar pro Rafael. Vai pro X1. Trava Léo Santos para fazer o corte. Primeiro escanteio do segundo tempo é pro Maranguape. Vem bola na área. O Maranguape tenta marcar o primeiro gol. Autorizar a cobrança. Mandragon faz a defesa. Coloca o 9 na frente. Ó, faz a ligação direta. E acabou a bola sendo rebatida e fica fácil para Gabriel Teixeira. Ronald. Acionado. Ó, ele conduz a jogada. Ele fatia a bola. Joga ela para frente. Acabou o Guilherme fazendo o corte. Rapidamente cobrado o arremesso. Rafael tenta o passe para dentro da área. Afasta a defesa. Ela cai no pé do Rogério. E o Rubens acaba cometendo a falta. Já já vai aparecer na sua tela as confirmações das mudanças. Pintou o cartãozinho amarelo para o camisa de número 14, Rubens. Vai já já aparecer a confirmação na sua tela das mudanças e também do cartão amarelo para o camisa de número 14, Rubens do Maranguape. Ó, Aldair e Chagas entraram. O Chagas é o Iago Manuel Chagas, tá? Na ficha técnica veio como Chagas, só que na informação ele gosta de ser chamado de Iago. Então, o Iago Manuel Chagas, camisa de número 18. Saiu o Foguinho, camisa de número 4. E o Felipe, camisa de número 8. Isso no Guarani de Juazeiro. No Maranguape, Rafael Almada entrou para a saída do Alex, camisa de número 11. Só confirmando, o cartão amarelo foi para Rubens, camisa de número 14. Aparecendo agora na sua tela. É isso, você não perde absolutamente nada na tela da FCF TV. Ronald levou uma burdoada ali, tá com a mão no espinhaço, mas parece que tá tudo ok com ele. Foi atendido, tem que sair de campo momentaneamente. Momentaneamente, o Maranguape com um jogador a menos. Eu acho que o Giuseppe tá comentando em outro jogo, tá? O narrador é daqui de Caucaia. E o Ronald já voltou pro campo de jogo, ó. Vai fazer a cobrança de arremesso. Preferiu ser mais conservador, voltar na esquerda. Ronald recebe de primeira, fez o passe. Tentava por ali. Rapidamente, o Rubens acabou a falta sendo marcada e cobrada rapidamente. Ela vai voltar na direita, Guilherme faz o cruzamento, passa por todo mundo, passa também pela linha de fundo. Apenas tiro de meta que favorece a equipe do Guarani. Paulo Barroso, as mudanças no segundo tempo. Eu noto o Maranguape mais ofensivo e usando mais o lado esquerdo do campo, com Rubens, camisa 14, com o próprio Rafael e com o Ronald. É, o Ronald é o homem que dá a movimentação nesse ataque, né? Pelo menos até aqui é isso que a gente tem observado. Tem uma movimentação muito boa, tenta fazer essa ligação, volta outra também, bate de fora da área, né? É um atleta bem interessante, camisa 5 da equipe do Maranguape. Quem pega a bola é o Léo Santos, o 5 mais do Guarani. Recua pro Mandragon, toca de lado, ela vai voltar pro João Pedro. Na saída com 3, ela volta pro Aldair. Bastante pedido Aldair pelo torcedor do Guarani. Aldair distribui bem o jogo na direita. Bola longa, Rogério. Tenta o Eriquim. Ronald protege.
Não sei se essa bola tem velocidade para sair, não. O Ronald não consegue progredir. Acabou perdendo a bola batida. Resvala na defesa. Na segunda tentativa, o Iago, camisa 18, acabou batendo para fora. Boa chegada da equipe do Guarani, Igor. Boa chegada, né? E os atletas que entraram aí, o Iago já batendo de fora, né? Eu acho que é interessante também ter essas batidas. Volta outra, é interessante sim, para que o time mostre que também está no jogo, né? Então é bem interessante. Foi uma boa chegada da equipe do Guarani aí logo no início. No PV, o Itapipoca abre o placar para cima do Pacatuba. Itapipoca 1, Pacatuba 0. Com isso, o Itapipoca já o completo, porque a bola foi batida pro gol. Espalma Mandragon. Vai sobrar lá na direita, em favor do Pedrinho. O Pedrinho ganha arremesso lateral, mas o Mandragon está caído ao solo, fazendo intervenções importantes. Só recapitulando, o Itapipoca abre o placar para cima do Pacatuba. 1 para o Itapipoca, 0 para Pacatuba. Com isso, Itapipoca chega a 10 pontos. Invicto até aqui o Itapipoca, chegando à sua segunda vitória. E o Pacatuba definitivamente olha para a parte de baixo da tabela, tem que ter cuidado, precisa pontuar, porque neste momento estaria caindo para a terceira divisão, caso o Campeonato Cearense da segunda divisão terminasse hoje. Arremesso lateral para o Maranguape, cobrado dentro da área, o desvio do ataque. A bola acabou sendo apenas jogada para fora, arremesso, ou tiro de meta, melhor dizendo, favorável à equipe do Guarani. E essa campanha do Itapipoca, hein? Começou com 3 empates, depois venceu uma, de empate em empate, vitória em vitória, o Itapipoca tá lá, ó, colado com o Icasa com 10 pontos. Interessante aqui, não mexe tanto na classificação, né? É, que o Itapipoca já está lá em cima, está só se firmando mais. E o Pacatuba continua lá embaixo. Por isso que precisava de um resultado melhor hoje, né, no jogo. São as movimentações de tabela deste Campeonato Cearense Série B para você. Na direita, ela vai voltar para o Eriquinho. Tentou, o Ronald faz o corte de cabeça. Ela vai sobrar em favor do Maranguape. Vai ter cartão, vamos ver. Jogada mais firme para cima do Rubens. E aí vai pintar o cartãozinho amarelo pro Dudu Baiano, camisa 22. Dudu Baiano, camisa 22, levou o cartão amarelo. O Eduardo, né? Vai aparecer na sua tela como Eduardo. É porque a ficha veio como Eduardo. Só que eu conversando com o staff da equipe do Guarani, ele pediu para ser chamado de Dudu Baiano. Jogo fica mais quente neste segundo tempo. Daqui a pouquinho a bola rola no Cariri Cearense. Nós teremos duelo entre Icasa e Cariri na belíssima Arena Romeirão. Aliás, eu sempre digo nas transmissões, o torcedor que tiver a oportunidade, Paulo, de conhecer o Romeirão, vale a pena demais. Vale a pena, uma bela arena, né? E é sempre um espetáculo à parte os jogos lá na Arena Romeirão. Posse de bola para o Guarani. O Guarani despacha a bola para frente de qualquer maneira. Sobem dois jogadores, não falaram um com o outro. A defesa não corta, ela fica viva dentro da área. A batida para o gol do Kaká, sendo fraquinha, sem direção. Mais uma boa chegada do Guarani, né? E os times estão mais soltos agora nesse segundo tempo, né? Estão percebendo aí que o relógio está passando e que precisam marcar os seus gols. É, as equipes voltam melhor para essa segunda etapa de jogo. Jogo mais movimentado, jogo mais aberto, por conta de que não há muito tempo, né? Chegamos a 10 minutos. Se deixar para depois, pode ser tarde. A batida de longe, o toque de cabeça, no bate-rebate, ó, o jogo fica mais truncado, tá valendo tudo isso. A arbitragem segue o jogo. E aí, ânimos exaltados. Tem jogador caído de um lado, jogador com cãibra do outro. Isso é Série B Cearense, Paula Barroso. Jogo típico de segunda divisão.
Nesse formato, Igor, nesse formato. E aí agora o jogo tá melhor, mais movimentado, os ânimos dos atletas também dentro do campo, né? Parece que estão obedecendo dessa mesma forma. Estão, as faltas estão mais firmes, né? Os atletas estão chegando com um pouco mais de força nos companheiros. Então a arbitragem tem que dar uma segurada aí para poder manter o jogo até o final. Paulo Barroso, e o jogo neste segundo tempo fica mais firme. Repetição do lance para você. Vamos ver a repetição do lance. Sobrou um braço ali para cima do jogador do Guarani. Do Maranguape, perdão. Paulo Barroso, lance mais firme, né? Está tendo uns lances mais firmes, né? Uma... volta outra, tem uma falta com um pouco mais de força, né? E aí a arbitragem tem que tomar as rédeas do jogo aí para que não fuja um pouco do controle e que a gente consiga seguir na partida, a partida que voltou bem melhor nesse segundo tempo, né? A arbitragem tem que tentar controlar os ânimos dos atletas dentro do campo de jogo. E aí o quarto árbitro da partida conversa com o seu staff. Vamos ver a decisão que vai ser tomada. Vai ter cartão vermelho para alguém, não deu para identificar. Algum bancário da equipe do Maranguá, foi o Roberto Carlos que levou cartão? Eu acredito que o vermelhão subiu para o Roberto Carlos. Levou vermelhão, vamos só confirmar se é o Roberto Carlos mesmo. E vai ter mudança na equipe do Maranguape. Tô vendo por ali o 19, o Denis. Já vem pro campo de jogo, fora da nossa imagem. A imagem que nosso internauta está captando, né? Mas nós estamos em loco aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. A gente consegue buscar esses detalhes. Eu vi subir no cartão, Paula, cartão vermelho para, acredito eu, Roberto Carlos. Também acredito que tenha sido para o treinador da equipe do Maranguá, mas ele ainda segue no campo. Pois é, ele estava próximo de alguns membros da comissão técnica, né? Não deu para identificarmos daqui. O fato, Paula, é que o jogo fica mais quente, o jogo fica mais pegado, zero para a equipe do Maranguape, zero pro Guarani, e o Maranguape vai promover duas mudanças. Uma mudança, né, na verdade. Vamos aguardar quem vai entrar, quem vai sair. Eu acredito que quem vai sair vai ser o Diego, camisa 9, para a entrada do 19, Denis. Porque o Diego já estava no campo, né? O Diego já estava no campo com a camisa de número 9. Ele foi atendido, talvez. Enfim. Vamos aguardar a mudança. É isso mesmo, ó. O Diego saindo, camisa 9, para a entrada do 19 deles. É porque antes desta paralisação, o Diego caiu com cãibra, né? A gente tem que lembrar que o Diego caiu com cãibra, não tinha mais condição física. E tudo isso aconteceu, mas a falta não foi marcada. A posse de bola é do Guarani em bola ao chão. Intervalo de jogo lá no estádio Presidente Vargas. 0 para o Pacatuba, 1 para o Itapipoca. O jogador do Maranguape tá com aquela touquinha de natação ali.
Não sei se pegou algum ponto, não sei. Certamente está cortada, né? Alguma parte do rosto do atleta. Vamos aguardar. O fato é que tudo isso aconteceu e a falta não foi marcada. A arbitragem viu que o atleta levou uma pancada na cabeça. Por isso que o jogo foi paralisado. E chega a informação de que o Roberto Carlos continua no campo de jogo. Quem foi expulso foi alguém da comissão técnica do Maranguape. Vamos tentar identificar e trazer a informação certinha para o torcedor dentro da nossa transmissão. Toca a bola a equipe do Guarani. E a informação que chega é que foi o goleiro reserva do Guarani. Se a numeração tiver do Maranguape, perdão. Pedro Lucas, 23. Lance recuperado para você, falta no setor de meio campo. E agora, jogo fica mais físico do que nunca. Todo lance, embora a arbitragem marque para um lado ou para o outro, certamente vamos ter reclamações por parte dos dois lados, né? Isso aí é típico do atleta do futebol brasileiro. O fato é que estamos com 16 minutos e o Ronald vai jogar essa bola na área. Jogou a bola na área, afastou a defesa. A burdoada foi dada, tá valendo tudo isso. Ela volta pro Eriquim, bola na direita. A defesa consegue fazer o corte. Rubens joga a bola para fora de qualquer maneira. Jogo tenso aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. Não dá tempo olhar o chat. Se o narrador olhar o chat, pode perder alguma informação. Por isso que a gente não tá dando aquela passada no chat. O jogo tá tão tenso que nem o torcedor manda mais mensagem, né? As mensagens deram aquela diminuída porque certamente o torcedor do Guarani tá nervoso, o torcedor do Maranguape também. O jogo fica bastante truncado, Paulo, porque chegamos a 17, mas esse placar de 0-0 não resolve a vida de absolutamente ninguém. Pro Guarani, por ser visitante, mantém a equipe no G6, porém no G6 ali no limite, quase saindo. Pro Maranguape é horrível, que não conseguiu vencer nenhuma partida ainda e tem o seu mando de campo aqui, né? O ideal é que vença a partida hoje. Até porque o campeonato tá se afunilando, né? Estamos chegando na reta final do campeonato. Não tem muito tempo para erro. Então é vencer cada jogo para poder as equipes conseguirem seus objetivos. O Maranguape na próxima rodada recebe a equipe do Tiradentes, né, mandando também o Maranguape, e o Tirol enfrentando a equipe do Guarani de Juazeiro. São as partidas marcadas para o próximo final de semana. Saindo na equipe do Guarani o camisa 22, Dudu Baiano. O Iago Manuel Chaga, o Eduardo, né? É o Dudu Baiano, camisa 22. Para a entrada do 14, João Vitor. Vai aparecer a confirmação na sua tela. Torcedor segue interagindo, segue mandando mensagem. João Vitor entra para a saída de Dudu Baiano. Lançamento feito na ponta esquerda. Mata no peito, põe na grama. O Dudu Caririaçu. Conduz a jogada, o passe não foi dos melhores. Ela vai voltar. Esse que tá com a toque é o Lecinho. Aí fica fácil, né, pro narrador identificar. Ele pisa na bola, ele conduz a jogada. E aí a bola vai sobrar na direita. Arranca por ali o Pedrinho. Joga a bola na área. Teve desvio, vamos ver. Escanteio pro Maranguape. Escanteio pro Maranguape. Vem bola na área do Leão do Mercado. O Maranguape tenta a primeira vitória. O Ronald, ó, sai lá da ponta esquerda para ir para a ponta direita para fazer a cobrança do escanteio.
vai jogar a bola na área. 20 minutos, segundo tempo, pra você ligado na tela da FCF TV. O Maranguape tenta abrir o placar. Ronald joga a bola na área. A bola ganha distância, passa por todo mundo. Vai sobrar do outro lado. Será que consegue pegar? Conseguiu, só que de maneira faltosa. Mário Pires, curtindo em Maranguape. Luiz Carlos também segue participando. Muitos torcedores interagindo, mandando mensagem, curtindo a transmissão conosco nesta tarde de rodada tripla de futebol na tela da FCF TV. E para você que está fora do Brasil, pode curtir, certamente já está no All Link, transmissão para o exterior de Fortaleza e Maracanã. Primeiro jogo terminou empatado em 1-1. Em caso de novo empate, teremos decisão por pênaltis. Quem vencer avança para a grande final para enfrentar o Ceará. Bola longa, o toque de cabeça do Ronald, despacha a bola para frente. A defesa fez o corte de qualquer maneira. Ela vai voltar para o Rubens. No bate-rebate, a bola fica viva. Melhor para o Guarani, que consegue roubar. Eriquim mais na dele, ó, por dentro, toca de lado, a bola passa no pé do Aldair e o Aldair joga lá na esquerda. É a vez do Guarani descer. Acionado Dudu Caririaçu. Por dentro ele toca, João Vitor faz o cruzamento por baixo, apenas protege a defesa. Gabriel Teixeira sai do gol para fazer a defesa. O Eriquim deslocado para a lateral direita participa mais ativamente do jogo, né, do que ele foi no primeiro tempo, Paula. É, ele consegue ter mais uma participação melhor na partida, né? Consegue contribuir melhor na posição que ele está agora. E eu estou gostando bastante da movimentação do atleta João Vitor, que entrou, né? Fez até um ataque agora, então bem interessante também o camisa 14 da equipe do Guarani, que entrou há pouco. Roubada de bola do Guarani. A bola passa no pé do Rogério. Rogério começa tudo na quarta zaga, ela passa no pé do Aldair. O Aldair na sua defesa e a bola recuada para o goleiro Mandragon. Estão pedindo a entrada do Calango. O Luiz Cauã está dizendo que o Calango não é para ser reserva. A posse de bola é do Maranguape. Sai jogando com o Rubens pela esquerda. Fez o cruzamento por baixo, dentro da área. Tentava o Maranguape, a defesa levou a melhor. Novo cruzamento para trás, afasta a defesa. Vai voltar Lessinho. Bateu pro gol. Errou por muito. Pegou embaixo da bola, ela subiu e foi sem direção. Tem jogador do Guarani caído pelo posicionamento. É o João Pedro, camisa de número 3. João Pedro, camisa de número 3, é ele mesmo? Acredito que sim. Paulo Barroso, jogo mais truncado, porém, sem gols até aqui. Sem gols até aqui, apesar das equipes terem voltado com a maior movimentação, né? Nesse segundo tempo, jogo completamente aberto, as equipes entendendo da necessidade da vitória, principalmente a equipe do Maranguape, né? A equipe do Guarani fez umas modificações e o ataque voltou a ter um pouco mais de movimentação, ficou um pouco mais interessante. E a equipe do Maranguape tentando, né? Buscando ainda, mas não conseguiu fazer o seu gol. Há pouco a gente teve um lance bem interessante ali, mas os atletas parece que estão ansiosos e não conseguem trabalhar bem essa bola na hora do último passo. Dando uma passada no chat, deu aquela acalmada, mas temos ainda muitos torcedores participando, muitos torcedores interagindo conosco. Luiz Carlos segue participando, Wellington Martins, Larissa Silva. Do jeito que o chat tá hoje, dá até medo de ler os nomes, porque a galera tá usando os nomes para passar mensagens de cunho de duplo sentido, né? Para tentar derrubar os narradores. Posse de bola favorável para o Maranguape. Será que vem batida? O Pedrinho foi travado na hora que ia jogar essa bola na área. E acabou sendo derrubado, acabou sendo marcada a falta. Foi para o X1, balançou, trouxe para dentro. Na hora de fazer o cruzamento, foi derrubado o Pedrinho.
A falta vai ser cobrada. Vem bola na área do Guarani. Eu noto, Paulo, que só o Maranguape ataca neste momento. Já já você fala. No segundo tempo não conseguiu produzir nada ofensivamente o Guarani. Pelo menos não na visão do narrador. É o Rubens. Camisa 14. Vai jogar essa bola na área. Vem levantamento. Ronald! Ronald! Gol! Do Maranguape! Um toque na bola leve, sutil, suficiente para vencer o goleiro Mandragon. Ele já havia tentado no primeiro tempo. Ronald, camisa de número 5, abre o placar aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. Na verdade, esse toque foi contra. O Ronald malandramente comemorou. E aí, fica a dúvida. Gol contra, gol do Ronald, não importa. O importante é que o gol foi do Maranguape. Abre o placar a equipe do Maranguape, Paula Barroso. Enfim, saiu o gol, né, da equipe do Maranguape, a equipe que mais tentou, mais buscou, teve melhores chances no primeiro tempo e nessa segunda etapa também conseguiu marcar o seu gol aí, como você falou, se foi contra ou não, né, o pessoal tava lá para incomodar a zaga, por isso mesmo a zaga coloca e faz esse gol aí, e o Maranguape consegue abrir o placar com 25 minutos, 25 e meio, mais ou menos isso, não é mesmo, Igor? Vou pedir pro Jota Filho, nosso diretor de imagem, soltar a repetição do gol, no momento que temos parada técnica para a hidratação dos atletas. E aí vamos usar o recurso da câmera lenta, né? Porque o torcedor não perde absolutamente nada na tela da FCF TV. Ó, lançamento para dentro da área. Tava ali o Ronald. É. Foi gol contra, rapaz. Foi gol contra do camisa de número 14. João Vitor. Infelicidade, João Vitor. É tanto que eu fiquei na dúvida também, porque o Ronald mal comemorou. Não que ele não tenha gostado do gol, mas ele não comemorou de uma maneira eufórica, como se tivesse feito o gol, né? O importante, Paula Barroso, é que a mudança do placar aconteceu. 1 pro Maranguape, 0 pro Guarani de Juazeiro. Aconteceu, né? Enfim, aconteceu a mudança do placar e que falta de sorte do João Vitor, né? Entrou há pouco e aí marca o gol contra aí para a equipe, né? Equipe que vinha até bem defensivamente, mas aconteceu essa situação aí de gol contra. Mas o Maranguape não tem nada a ver com isso. Abriu o placar e está vencendo agora na segunda etapa de jogo. E o Davi vai entrar no campo de jogo. Vamos aguardar no lugar de quem? Subiu a plaquinha. Nas minhas anotações não tem 21, tá? Ah, Ítalo, perdão, torcedor. 21 Ítalo, 10 Davi. Eu olhei mais pra parte de ataque. Ítalo deixando o campo de jogo. Davi entra, portanto mudança na equipe do Maranguape. Paula Barroso, 1-0 Maranguape, 29 e quase 30. Enfim, só esse gol, né, para movimentar mais o jogo. Agora a tendência é que a equipe do Guarani saia mais para buscar o gol do empate e que a partida fique ainda mais interessante nesses 17, 15 minutos finais de jogo aí, Igor. Lembrando sempre que nós tivemos um atendimento médico, temos o intervalo da parada técnica, então certamente nós teremos uma quantidade de acréscimos bem generosa. A Eduarda segue participando. A gente agradece a participação da Eduarda. Vai o Léo Santos e acabou jogando a bola para fora. Só que antes dele fazer a interceptação, acabou recebendo a falta. Muito bacana a interação do torcedor. Muito legal a participação do internauta ligado na tela da FCF TV. 1 para a equipe do Maranguape, 0 para a equipe do Guarani, e o Maranguape passa o Guarani, vai para 6 pontos, joga o Guarani para a sexta colocação, ajuda as equipes ainda no G6, porém,
Tem muita coisa para acontecer ainda neste Campeonato Cearense Série B. Nós temos a partida, é bom sempre lembrar, entre Tiradentes e Tirol. Partida lá da primeira rodada, que vai acontecer terça-feira, aqui mesmo no estádio Raimundo de Oliveira, em Calcaia. Uma vitória do Tiradentes tira o Guarani do G6. E joga o Maranguape para ser colocado. Enfim, essa matemática, o torcedor tem que ficar atento. Obrigado, Eduarda, ligado na nossa transmissão. E ó, mal começou o jogo lá no Cariri Cearense, já tem gol do Icasa. Abre o placar com 2 minutos de jogo, o Icasa para cima do Cariri. 1 para a equipe do Icasa, 0 para o Cariri. O Icasa vai chegando a 12 pontos, isolado líder da competição. Até aqui, virtualmente classificada a equipe do Icasa. 31 minutos de segundo tempo para você ligado na tela da FCF TV. Ronald vai fazer a cobrança do arremesso. Arremesso lateral, Ronald joga a bola para frente. Jogadores do Maranguape não conseguiram fazer o domínio, bola fora. Arremesso lateral. Teremos mudança dupla na equipe do Guarani. Guarani tentando um empate. O Maranguape, Paula Barroso, que precisa tomar cuidado, porque é uma equipe que sofre com gols no final do jogo. Então tem que ter cuidado, ó. Contra o Pacajus. Né? Contra o Pacajus acabou conseguindo um empate após estar perdendo. Contra o Itapipoca levou um empate no final do jogo. Enfim, tem que ter cuidado a equipe do Maranguape, porque já tem histórico nessa competição de tomar gol após estar vencendo a partida. É, tem que ficar atento, principalmente nesses minutos finais, né? Que é onde as partidas tendem a se definir, né? Nos últimos 10 minutos, 5 minutos finais. O João Paulo, 16, vai para o campo de jogo. E Raulisson, acho que é Raulisson a pronúncia. O torcedor pode me ajudar no chat. Vai entrar Raulisson, 17, João Paulo, camisa de número 16, vão para o campo de jogo. Vamos aguardar a plaquinha subir. Toca a bola o Guarani. A bola passa no pé do Aldair, toca de lado. João Pedro conduz a jogada, por dentro ele toca. Aldair domina, vai para o X1, a bola passa no pé do Rogério. Acionado João Vitor. De lado ele toca. A defesa deu bobeira na primeira. Complementa Rubens, faz o corte. A vez de crescer agora é do Guarani. Lançamento dentro da área. Bom passe. George vai tentar o X1. Tenta fazer o cruzamento. Não consegue fazer o cruzamento. Não consegue fazer a finalização. Conseguiu a posse de bola, o Maranguape em cobrança de falta. Mudanças na equipe do Guarani. 16, João Paulo. 17, Raulisson. Vão entrar. Vamos aguardar no lugar de quem. Vai subir a plaquinha aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. Vai sair o camisa de número 10, Rogério. E o George, 10 e 11, Rogério e George saíram para João Paulo e Raulisson. Obrigado, galera. Obrigado por acompanhar a Federação Cearense de Futebol. Velho e bom cearense, né? A gente come a letra O, né? Fica só no obrigado mesmo. Certamente o torcedor nos entende. Bola longa. O Igor Samuel faz o corte, despacha a bola pra frente. Se mantido o resultado, será a primeira vitória do Maranguape na competição. Resultado importante que coloca o Maranguape no G6. Resultado ruim para a equipe do Guarani. O Guarani tenta marcar o gol de empate. Ela volta na direita pro Raulisson. Vai pro X1, toca, Ronald faz o corte. Ela vai voltar em favor da equipe do Maranguape, que tenta progredir pelo lado esquerdo de carrinho. Foi bem demais o Aldair para jogar a bola para fora.
Arremesso lateral. Ronald cobra, toca de lado. Ela vai ficar em favor do Guarani. O Guarani não tem muito tempo para tentar reagir. 10 minutos faltam de tempo normal. Chegamos à marca de 35. Inversão da esquerda para a direita. Ela volta para o Eriquim. Por dentro, ele toca. A bola passa no pé do Raulisson. Faz a inversão na esquerda. Olha onde é que está o lateral esquerdo, Dudu. Fez o cruzamento, sobe a defesa para fazer o corte. Ela vai voltar na direita para o Guilherme. Faz o cruzamento. Tranquilo. Gabriel Teixeira para fazer a intervenção. E tem jogador do Maranguape caído. Vai se levantando lentamente. Tudo ok. Presume-se, né, com o jogador da equipe do Maranguape. É isso, Paulo. O jogo fica mais truncado, porém, com o Maranguape mais defensivo e o Guarani tentando, de qualquer maneira, marcar o gol de empate. É natural de acontecer, né? A equipe do Maranguape conseguiu abrir o placar, o Guarani entende a necessidade de um pontinho aqui já é interessante para a equipe que veio de Juazeiro para cá, né? E aí já ajuda ali na sua classificação. O Maranguape não, o Maranguape precisa vencer, né? E entende isso, aí adota agora uma postura um pouco mais defensiva, tenta cadenciar o jogo. E o Guarani tem que sair mais para poder marcar o seu gol de empate. Para quem chegou agora, seja muito bem-vindo. O gol da equipe do Maranguape, na verdade, foi um gol contra, né? Infelicidade do atleta João Vitor, da equipe do Guarani, acabou marcando o gol a equipe do Maranguape. Bola longa. Mata no peito com estilo Gabriel Teixeira. Segura e não dá troco. Vitória que coloca o Maranguape no G6. O Icasa vai vencendo. Vai fazendo o papel de líder da competição. O Itapipoca também está vencendo. E o resultado de derrota do Cariri é totalmente favorável ao Maranguape, porque nos critérios de desempate o Maranguape vai chegando à quarta colocação. Importante demais essa vitória do Maranguape. Quem está lá embaixo, quem está no resultado ruim, é a equipe do Pacatuba, que ainda não venceu na competição. Ontem nós tivemos a partida entre Pacajus e Tirol, partida que terminou empatada e o Tiradentes folgando nesta rodada. Bola rolando lá na Arena Castelão, bola rolando para Fortaleza e Maracanã. O vencedor deste duelo enfrenta o Ceará. Ninguém tem vantagem, em caso de empate nós teremos a decisão por pênaltis, o toque de cabeça, a defesa levou a melhor, jogou a bola para fora. Escanteio que vai ser cobrado, vem bola na área. O Guarani tenta o empate, o toque de cabeça para o meio da área. Gol! Cacá pro Guarani! Centroavante tá lá pra isso! Um leve desvio na primeira trave. Repetição do lance pra você na tela da FCF TV, ó. Ele marotamente, ó, por dentro, como quem não quer nada. Se desvencilha da marcação. Uma casquinha na primeira trave. Estava lá. O camisa 9 para fazer o gol de empate e deixar tudo igual no marcador. Esta Série B é a série dos empates. Um para a equipe do Maranguape, um para a equipe do Guarani. Paula Barroso, eu falava. E aí o torcedor do Maranguape vai dizer, ah, o narrador secou o Maranguape. Não é isso, é porque a gente acompanha esta Série B, Paula. E é quando os jogos costumam ser definidos, né, Igor? Exatamente ali nos minutos finais, faltando 15 minutos para finalizar. E aí a equipe do Guaraju consegue o gol do empate. E agora vamos ver o que acontece nesses últimos minutos finais, Igor. E o quarto colocado agora
É o Guarani com 6 pontos. Lançamento feito na frente. O toque de cabeça da defesa. Ela vai voltar em favor do Maranguape, que não desiste. Tenta marcar o segundo. Rafael, antes dele, Mandragon, para fazer a defesa. E o Maranguape, ó, pega o elevador para baixo, né? Torcedor do Maranguape obviamente não gosta dessa informação. Maranguape sai da quarta colocação, vai para a sétima colocação. E o Guarani é beneficiado com a derrota do Cariri, né? Guarani, neste momento, quarto colocado. E o Calango vai para o campo de jogo, camisa 7. Vamos aguardar no lugar de quem? Vai saindo o 22, Pedrinho. Com esse apelido, com esse cabelo, muito fácil identificar o Calango. Podia até jogar sem numeração, que não tinha como errar. Dá uma passada no chat, ver o que é que o torcedor tá dizendo. O Cauãzinho tá dizendo que o Calango era para ter entrado antes. Alice Matos é colocando, Kaká meu amor. Mensagem da Alice Matos festejando o gol de empate. Micheline Martins ainda acredita no gol do Maranguape. A Larissa Silva ainda acredita no gol do Guarani. Será agora? Bola longa, bola longa. Vai bem demais o goleiro Gabriel para despachar a bola para frente. 41, quase 42. Segundo tempo para você ligado na tela da FCF TV. Mandragon evita a saída em linha de fundo. Posse de bola pro Guarani. E o Robson Freitas está falando justamente, o Paula. E nós falávamos que o Maranguape... Vou ler a mensagem na íntegra, tá? Não é desmerecendo o Maranguape. Mas o Robson Freitas... Maranguape a incrível capacidade de não conseguir segurar o resultado. É a mensagem do nosso internauta Robson Freitas, Paula. Por isso não venceu ainda na competição, né? Isso incomoda. Incomoda, a gente percebe os atletas ansiosos dentro do campo porque querem realmente buscar essa vitória, Igor. E aí a bola vai ser lançada para frente. Estão reclamando até com o quarto árbitro da partida. Um para a equipe do Guarani, um para a equipe do Maranguape. É campeonato cearense Série B na tela da FCF TV. O Itapipoca está vencendo e Casa também. São os dois líderes da competição até aqui. E o detalhe, Paula. Já eu falo, porque desce o Calango por dentro. Bom passe! O Rafael não dominou. Ela vai voltar pro Raulisson, vai conduzindo a jogada, vai pro X1, e aí ele pedala, ginga, pra lá, pra cá, finta o primeiro, finta o segundo, joga a bola pra dentro da área, afasta a defesa. O Ronald joga a bola pra frente de qualquer maneira. Ela vai voltar em favor do Guarani, que tenta marcar o gol da virada. O Guarani cresce de produção. O Maranguape tem dificuldades de sair neste momento. Ronald, de cabeça, despacha a bola para frente. Ela vai sobrar em favor do Rafael. Faz a inversão para absolutamente ninguém. E o Rafael, hein? Se ele domina, Paula sairia de frente pro gol. Calango deu um passe perfeito pro Rafael, e Rafael não conseguiu o domínio. Poderia ser ali o gol do desempate da equipe do Maranguape na jogada anterior. E é isso que tá dizendo o Cauãzinho, o Calango é monstro. Pelo meu 43, quase 44. Certamente teremos acréscimos generosos. Lembro aos torcedores que nos acompanham que nós tivemos uma intervenção para atendimento a um atleta de pelo menos 4 ou 5 minutos. Tivemos parada técnica, muitas mudanças. Olha o Calango. Até cometeu falta, só que a arbitragem deu vantagem. E na Arena Castelão, o Fortaleza abre o placar para cima do Maracanã. Fortaleza 1, Maracanã 0. Placar de momento que favorece ao Fortaleza, obviamente, e indica que teremos, se mantido esse resultado, clássico rei na decisão do Campeonato Cearense. Olha aí, Paula! Vamos ganhar hora extra hoje, 11 minutos.
11 minutos devido ao atendimento, né? O atendimento que a gente teve do Lecinho, né? E aquela touquinha de natação. E aí, 11 minutos de acréscimo aí, Igor. A falta é favorável à equipe do Guarani. Confirmados os 11 minutos na sua tela. Muita coisa pode acontecer. Gol de um lado, gol de outro. Gols, no plural, podem acontecer também. É o campeonato dos empates desta Série B cearense. Vem bola na área. O Dudu Caririaçu vai jogar essa bola na área. Vai fatiar a bola, jogou a bola na área, sobe a muralha verde para fazer o corte. A irregularidade já havia sido marcada no, na cobrança, né? 11 minutos, Paula. Muita coisa pode acontecer. Pode, o ritmo que o jogo tá, né? Muita coisa pode acontecer. Pode acontecer mais um gol para alguém, para um lado ou para outro. Pode acontecer outro gol e a equipe voltar a empatar, porque realmente 11 minutos é muita coisa. A gente vai até os 56, né? 56. Se o narrador for bom de matemática, até 56. A comentarista não é tanto, por isso que eu pedi sua confirmação. Que eu sei que você é. Olha o Calango. Vai pro X1, ganha do marcador. Fintou o primeiro Calango. Acabou perdendo. E a posse de bola é favorável à equipe do Guarani. Eu costumo dizer, o Paulo Barroso, que o torcedor conhece sua equipe. Pediram o Calango, pediram e tá aí. Dando sufoco danado do lado direito de ataque da equipe do Maranguape. Bastante movimentação depois que o Calango entrou e ainda deixou, né, o Rafael ali de cara pro gol. Faltou só um pouquinho, um domíniozinho ali do Rafael que teria dado certo. Calango tá bem sim na partida. Lançamento pra dentro da área. Não consegue fazer o domínio o Guarani no seu ataque. Ela volta pra ele, ó. Calango, Lecinho, já no setor de ataque. Bola longa, foi bem demais o João Pedro pra fazer o corte. Vai o Lecinho, foi puxado, foi agarrado e a falta foi marcada. É falta, é falta, é falta que favorece o Maranguape. E no lance anterior, Raulisson levou o cartão amarelo, apareceu a confirmação na sua tela. É o Rubens. Camisa 14 que vai fazer a cobrança da falta. Daqui de longe parece que é ele. Vem bola na área. O torcedor do Maranguape acredita. Aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. Vem bola na área. Vem lançamento. O desvio. Espetacular. Mandragon brilha evitando o gol de desempate. Estão soprando aqui na arquibancada. Monstragon! É o que diz o torcedor aqui na arquibancada do estádio Raimundo de Oliveira. Defesaça! Grande intervenção do arqueiro da equipe do Guarani. Uma só mão. Evita, Paulo Barroso, o gol de desempate. Evita o gol, né? O Mandragon aí, uma linda defesa, mais uma, né? Que ele fez algumas durante toda a partida. E agora ele faz mais um, evitando o gol aí da equipe do Maranguape. Se ele tivesse feito só essa defesa, já valeria, já seria um dos destaques do jogo. Defesaça do goleiro do Guarani. É escanteio pro Maranguape. Vamos até 56. Vem cruzamento para dentro da área. O toque de cabeça não houve, porque a bola passou por todo mundo e vai voltar pro Guarani. O Guarani tenta. O João Paulo conduz a jogada. Faz o lançamento. Lecinho ajeita pro meio. Será que vem batida? Lecinho, Calango. Agora deslocado pra direita. Vai bater com desvio. Escanteio pro Maranguape, escanteio pro Gavião. Blitz do Maranguape com 49. Vamos até 56. 11 minutos de acréscimos. Vem bola na área do Guarani. O Maranguape cresce de produção neste momento. Busca a vitória. Cruzamento, primeira trave. Sobe a defesa para fazer o corte. Ela vai voltar em favor do Maranguape. Vai deixar a bola sair o jogador do Maranguape, porque vai ser atendido o defensor
do Guarani. É blitz do Maranguape, Paula. É blitz, e como o Calango entrou bem na partida, né? Entrou já aí com quase 40 minutos, entrou muito bem na partida, o camisa 7 da equipe do Maranguape, dando um calor na zaga do Guarani, fazendo o goleiro Mandragão trabalhar bastante. Tá sendo atendido o jogador do Guarani, caído ao solo, não dá para identificar o atleta daqui de cima. Parece que apenas entre aspas, né, narrador? Desgaste físico, porque o gramado é muito, muito, muito pesado. Chega a informação lá do Castelão, já já eu trago a informação dentro da nossa transmissão. Arremesso lateral pro Ronald. Vai jogar essa bola na área. Autorizada a cobrança do arremesso para dentro da área. O desvio foi da defesa. Complementa no setor de meio campo. O Guarani consegue recuperar essa bola. Vai a defesa do Maranguape. Falha. Ela vai sobrar pro Iago. O Iago conduz a jogada. Vai pro X1. Falhou também ele. Acabou errando. A chance de contragolpear é do Maranguape. Descendo em velocidade pela ponta direita. A batida. Passa. À direita do gol e vai para fora. Jogo de trocação aqui no estádio municipal Raimundo de Oliveira. Quem finalizou foi o Denis, camisa de número 19. E aquela informação de Clássico Rei na final, Paula? Por enquanto, pode riscar, tá? Porque o gol do Fortaleza foi anulado. 0 para o Fortaleza, portanto, 0 para a equipe do Maracanã. Voltamos à condição inicial de penalidades, caso mantido o empate lá na Arena Castelão. 27 do primeiro tempo, lá no Castelão. Posse de bola favorável à equipe do Maranguape. A bola vai sobrar em favor do Denis, de cabeça. O jogo fica de mais trocação. E aí um leve toque nas costas do atleta do Maranguape. Caiu ao solo Rubens. A bola vai voltar no Lecinho. O Calango está livre pela ponta direita. Vai por dentro. Quem recebe o passe é o Davi. Acabou recebendo a falta. E a falta foi marcada. Um detalhe interessante, Paulo Barroso, é que os dois gols, de um lado e de outro, surgiram de bolas paradas. O do Maranguape surgiu de uma falta mais ou menos dessa distância aí mesmo. Do Guarani surgiu em cobrança de escanteio. Sim, se bem aproveitados, né, as bolas paradas, principalmente quando as equipes estão encontrando dificuldade de entrar na área, são boas opções, sim. Nesse jogo, então, é uma boa opção. A falta vai ser cobrada. O Rubens vai jogar essa bola na área. Expectativa do torcedor do Maranguape. 53, vamos até 56. Vai ser autorizada a cobrança, lançamento para dentro da área, sobe a defesa e corta. Ela vai voltar para o Calango, canetou o marcador, vai conduzir a jogada, o Calango perdeu. Deu a chance de contragolpe para o Guarani. Grande jogada, grande fita, Raulisson por dentro erra o passe. O jogo fica de trocação e aí na burdoada acabou levando a pior o jogador do Maranguape. A falta foi marcada. Mas o empate nesta competição, se mantido o resultado até aqui, empate que pelas circunstâncias é favorável à equipe do Guarani, não resolve absolutamente nada pro Maranguape. Uma certa demora para cobrar o arremesso, o desgaste físico é enorme. Viagenzinha de ônibus do cara ali para cá não é nada fácil. 54, vamos até 56. Arremesso lateral, cobrado, Calango, vai a marcação, vai o Aldair. A bola foi longa, vai Mandragon para fazer a defesa. O torcedor segue participando, o torcedor segue interagindo. Os torcedores do Guarani e do Maranguape ainda acreditam no gol de desempate. Empate que vem sendo a tônica até aqui. Arremesso lateral. É o
Guilherme aqui pela ponta esquerda que vai fazer a cobrança. Rubens conduz a jogada, toca de lado. Inversão da esquerda para a direita. Lançamento para dentro da área. Sobe a defesa. A bola fica viva. Ronald! De direita, bateu para fora. Tava deslocado lá para a ponta direita. Na bola parada. E ficou por lá mesmo. Teve a chance e acabou batendo para fora. Vai terminar o jogo aqui no estádio Raimundo de Oliveira. Último minuto de bola rolando. Tivemos um probleminha com a nossa câmera, né? O problema já foi sanado, já fizemos os ajustes necessários. A gente agradece a compreensão do torcedor. No bate-rebate ela fica pro Guarani. Ainda tenta marcar o gol de desempate. Acredita o Guarani, pode ser o último ataque do jogo. O Maranguape não deixa, cede arremesso lateral. Arremesso lateral já cobrado. Ela vai voltar para o Odaí. Domina, toca de lado, a bola passa no pé do João Vitor, perdeu. No bate-rebate, vai Calango. Conduz a jogada, ela vai sobrar na direita. Recuperação do Eriquim, bola no meio campo, é o que a arbitragem adora para terminar o jogo. Ó. 11 minutos já foram, bola na defesa. João Pedro, despacha a bola para frente. Lançamento na direita, o Maranguape ainda tenta, o Maranguape acredita. Só que a perna pesa neste momento. Maranguape não consegue progredir ofensivamente. Lessinho. Toca na esquerda. Não há tempo para mais nada. Porque apita pela última vez Rodrigues Júnior. Fim de papo. Fim de jogo, Paulo Barroso. Se nós tivemos um primeiro tempo que deixou um pouco a desejar para o torcedor, segundo tempo que não faltou foi emoção. Ótimo segundo tempo, bem movimentado, né? É, e mais um resultado de empate, Igor. Mais um resultado de empate para essa competição recheada de empates, né? Essa Série B. E aí não ajudou nada a equipe do Maranguape, esse pontinho conquistado aqui. Já para o Guarani, conseguiu se manter ali entre os seis primeiros na zona de classificação. Empate que não serve para o Maranguape, mantém a equipe fora do G6. Com 4 pontos em 5 jogos, 4 pontos oriundos de 4 empates. O G6, na verdade o G2, né, composto por Icasa e Itapipoca, líder e vice-líder, vão vencendo e vão se desgarrando da turma. São as duas equipes que, ano passado, né, acabaram, coincidentemente, sendo eliminadas para o Horizonte. Icasa, líder, 13 pontos. Itapipoca, segundo, 10 pontos, é o G2. Equipes que avançam para a fase semifinal. Tirou o terceiro com 7 pontos, Guarani de Juazeiro quarto com 6 pontos, Cariri quinto com 6 pontos, Tiradentes é o sexto colocado com 4 pontos, equipes que avançam para a fase quartas de final, não vão para canto nenhum neste momento, Maranguape e Pacajus, sétimo e oitavo colocados, nem avançam de fase, nem caem para a terceira divisão. Neste momento, quem está na zona de rebaixamento é o Pacatuba com apenas 2 pontos ganhos, 2 vitórias, 2 derrotas, vai conhecer a terceira derrota até aqui. Tem bola rolando na Arena Ribeirão. Icasa 1, Cariri 0. Tem bola rolando no PV. Itapipoca 1, Pacatuba 0. Paula Barroso, satisfação enorme trabalhar ao seu lado. Obrigada, Igor. Um prazer, né? Agradecer a todos que acompanharam a gente aí pelo chat da FCF TV. Um jogão aqui e até a próxima, Igor. Terça-feira tem mais futebol. Terça-feira tem a partida atrasada lá da primeira rodada, né? Tiradentes enfrentando a equipe do Tirol, aqui mesmo no estádio Raimundo de Oliveira. No próximo final de semana, nós teremos a sétima e a penúltima rodada deste Campeonato Cearense Série B para você. Para você que está fora do Brasil, fique conosco. Vá lá no link, né? Caso deseje, caso seja torcedor do Fortaleza, do Maracanã, e acompanhe a partida entre Fortaleza e Maracanã, 0x0 na Arena Castelão. Valeu, valeu, torcedor. Até a próxima transmissão.